queria cumprimentar os internautas. Oi, internauta. Ontem eu disse para o presidente Obama que era claro que ele sabia que depois que a pasta de dente sai do dentifrício, ela dificilmente volta para dentro do dentifrício. Então, que a gente tinha de levar isso em conta. E ele me disse, me respondeu, que ele faria todo o esforço político para que essa pasta de dente, pelo menos, não ficasse solta por aí e voltasse uma parte para dentro do dentifrício. Um abraço e um beijo para vocês! Segunda-feira aí. Baixinho, né? Tá baixinho. Alô, alô, sim. Alô, alô, teste. 1, 2. Tá bom aqui. Tá bom, Dedê? Tá bom. Tá bom o áudio pra você? Reginaldo dá o ok? Uma aí, Dani. Reginaldo, se estiver. Ah, o Reginaldo deu ok. Se o Reginaldo deu ok, está ok. Como é que vocês estão? Tudo bem? Bom. Tudo certo? Muito boa tarde, meus hipocondríacos do amor. Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Estamos de volta com mais um Cambalacheiro, programa Pânico, pelas íntegras plataformas da Jovem Pan. Sejam bem-vindos ao programa mais perseguido que cadelinha caramelo no cio. E a manifestação? Flopou? Ou não flopou? Depende. Depende de quem... Fez a eu vou fazer pesquisa. A conta. Quem faz a conta? Sua conta também é meio... Leonardo. Tem a conta dos 4 milhões dele. Na parada gay. Não, sim, essa ele acertou. A primeira coisa, 4 milhões é impossível. Não, na mas tem no segundo UOL. É porque ninguém fica wall. Tipo um dentro do outro, então dá pra contar dois. Vamos agora ao comentário com José Luiz da Atena. E professor Vila, vai lá, professor. E aí, tudo bem, Emílio? Tudo certo, professor. E o Santos? Segue o líder. Segue o líder, todos professor. Vocês aí. Inacreditável. O alçapão é incrível. Agora, francamente, né? Mais uma vez esse programa ridículo, mequetrefe, tentando levantar a bola do comedor de pão com leite condensado, né? Tudo puxa saco. Quanta baboseira. Claro, ontem na Paulista tinha menos gente que na torcida do Botafogo, é um baita fiasco. Parecia uma reunião de viúvas carentes. Meu Deus do céu, inacreditável. Parecia um grande bingo ao ar livre. Nem na sauna mista do Retiro dos Artistas tem tanto velho gritando mito, mito. Hoje vai faltar andador até pro Alba, coitado. Não vai conseguir sair da rádio. Só discurso de gente sem qualificação. Não existia nenhum constituinte como eu. Claro, não havia um homem erudito como eu. Parecia a festa do reumatismo. Agora vai lá o eterno candidato, né? Nunca vai ser candidato. Agora é com o senhor que vai ser vice da batata. Meu Deus do céu. Respeita aí, ô sócia do Boris Casoy, vovô Bafalda. Vendo a manifestação de ontem, bombou, hein, velho? Nem o Roberto Carlos consegue juntar tanta velha apaixonada. Nem o Segré, velho. Tinha mais gente na Paulista que no Surubão de Noronha. Concorda comigo, não? Tinha velho de sunga, velha de maiô. Tinha o Sambidana desfilando de cordão cheiroso. Me ajuda aí, Siqueirinha. Cadê o Nico, hein? E o Derrite, cadê o Derrite? Tá sobrevoando a Paulista ainda, Derrite?
Cadê o Palumbo que agora vive atrasando o barro do Chiquinho Pão de Hambúrguer? Brincadeira. Manifestação bobo, hein, velho? Tinha mais gente que na pré-estreia do filme da Bruna Surbistinha. Tsunami de velho ontem na Paulista. Bombaram, aí hoje estão bombando, era Prevent Senior, me ajuda aí, vai, Emílio. Cadê muito bem, uma salva de palmas para ele. Agora vamos para a agenda dele, o melhor show de stand-up comedy do Brasil. Ele é conhecido no meio como Bumbum de Polenta. Nossa. Rogério Morgado. Aê, olha aí, ó. Ô, Morgado, eita. Você viu que eu dei uma regadinha, né? É. Não, mas tá bom. Morgado radical, eu entendi. Ó. Boa. Eu dei uma regadinha. O negócio é o seguinte, tá chegando a hora, você aí de Curitiba. Morgadão em Curitiba, com show novo, Teatro Regina Vogue, dia 9 de março, show em Curitiba, compra já o seu ingresso, as vendas estão avançadas, então ó, se programa a partir de agora, já compra o seu ingresso lá no Disque Ingressos, esse é o site pra você de Curitiba. No dia 10 de março, domingão, Jaraguá do Sul, Santa Catarina, compra no simpla.com.br, lá no Tobata Comedy Club. Dia 15 de março, Teatro Gazeta em São Paulo, corre, esse aí tá vai esgotar, depois você vai falar Morgado, nossa, eu queria tanto ir no seu show em São Paulo, meu. Compra já, simpla.com.br, você de São Paulo, dia 15 de março, tá bom? Que alegria. 23 de março, Teatro Fashion Mall no Rio de Janeiro, lá na Zona Sul, simpla.com.br também, e no mesmo Simpla você compra por 24 de março no Da Vinci Comedy Club, na Zona Norte do Rio de Janeiro, certo? E Florianópolis, você já sabe, sempre esgota, dia 29 e 30 de março, são dois dias dessa vez, hein? 29 e 30 de março, no Floripa Comedy Club, e o site é o pensanoevento.com.br/Rogério Morgado. E para contratar, manda um e-mail para contato@rogeriomorgado.com.br. Leva aí pra sua cidade, festa aí da sua empresa, tá certo? Convenção, aquela alegria pros seus funcionários pra esquecer o ano que vem puxado pra pagar imposto, essas coisas. contato@rogeriomorgado.com.br e as redes sociais @RogerioMorgado. Muito obrigado, Emílio, aí. Grande, e agradecer a Jovem Pan, lá de Porto Alegre, que deu uma força nesse final de semana e a gente esgotou aí os dois shows. Boa. Parabéns. Muito bem, Morgadíssimo. Valeu. Agora vamos falar do show. Afinal de contas, ele está fazendo muito sucesso no Comedy Club. Ele mesmo. Oh, no My Fucking. My Fucking Comedy Club, que verdade. É o do Gentili. Danilo, isso. Tem show gelado, velho. Agora. Só que, no domingo, um triunvirato se reunirá. Os três maiores. Os três tenores da comédia. Os três tenores do humor. Rogério Morgado. Eu. O melhor do Brasil. Agora? O maior do Brasil. Fuzil. Eu. Isso. Vai ter o show, bonito. E Fábio Gueré. Eu não. Não. Eu já pulei. Você não for, eu nem vou. Não, você vai. Não, eu não vou. Não, você não for, eu não vou. Eu não vou também. Eu não vou porque eu vou ganhar dinheiro. Não. Certo. Então nem vai ter. Vamos cancelar. Cancelou tudo. Como? Ou faz os três ou não faz. Fica em silêncio. Ó, pessoal. Domingão, showzaço lá no bar do Nelson com Rogério Morgado, Rafael Marinho e Fuzil. Eu não vou por quê? Porque eu vou ganhar mais que eles fazendo um evento lá em Jundiaí, que também vai ser, ó... Chupeta. Pô. Mas vai lá no show dos caras. Que é isso? Mas já começou torto. Cara, boa. Eu não vou. Largou é isso. Não, porque ele chegou e falou assim: ô Morgado, vamos fazer um show, eu e você, o Fuzil. Eu coisa falei, desorganizada. Mas vocês estão divulgando uma coisa aqui. Não. Aí ele falou: vamos fazer eu, você e o Fuzil. Eu falei: vamos, claro. Aí ele chega e fala: não vou, eu vou, o Rafael Marinho. É. Não, é então isso. Fica sob júdice. Não, não fica sob júdice. Vamos cancelar e fazer outro dia. Eu não vou, vai no show dos caras. Pronto. Já estrelou já. Muito bem, então pula. Time rachado. Pulou. E Jundiaí, tô chegando com a piada do Emílio aí. Muito bem. O Morgado não vai em Jundiaí. Você vai é uma grosseira, essa piada é tão eu grossa. Também acho. Muito bem. Eu faço homenagem ao Emílio. Chegou a hora de falar de filmes. Vamos falar de séries. E vamos falar de homens que adoram um sabre de luz bem gostoso. Hora do Linhagem Geek com o Homem-Aranha que vive graças à ajuda de aparelhos, André Alba. Ó. Ó. Tá boa essa fantasia. O Beto na despedida. É. Usei outra roupa. Na Paulista ontem. Se inscreva lá na Linhagem Geek, no canal Linhagem Geek. Depois entre no site linhagemgeek.com.br, que a gente tá sempre. Salve, a gente tá sempre atualizando site por lá. Bom. Site bom e é um grande momento. Agora o negócio é o seguinte, Emílio. Teve ontem o SAG AFTRA, né? O SAG Awards, que é um também um grande termômetro pro
Oscar, que é um... É uma premiação apenas para o elenco, apenas para os atores e atrizes. Então, mais uma vez, o que deve acontecer no Oscar... Estou conversando com o Sam e Dana para a gente fazer as estatísticas. O grande campeão deve ser o Oppenheimer, porque o Cillian Murphy ganhou o melhor ator. Tem também, no SAG-AFTRA, tem também o melhor elenco no filme, que é uma categoria que vai ter também no Oscar, o melhor elenco. Oppenheimer ganhou, só quebrou na atriz que ganhou a Lily Gladstone do Assassino da Lua das Flores. Então, o Oppenheimer, ele deve seguir como grande vencedor do Oscar, e também o ator coadjuvante, o Robert Downey Jr., ganhou também. E aí, Emília, nossa aposta, que nós falamos nos bastidores... Sério? A melhor atriz ganhou a Joy dos Rejeitados. Eu? Ela ganhou. Sim, também, ela tem ganhando, ela vem ganhando os prêmios. Coadjuvante. Então, coadjuvante, atriz coadjuvante. Sim, ela vai levar tudo. Eu também. A negona, a cozinheira. Exatamente, a cozinheira. Boa, bom filme. Então, provavelmente o Oscar... Ela faz o papel de cozinheira da escola. Cozinheira da escola, Os Rejeitados é um grande filme, uma grande surpresa. Dia da Merenda. Eu acho um grande filme. Grande? Eu gostei bastante desse filme. Vai ter lista do Sam esse ano? Não? Vai ter. Quando é o Oscar? Dia 10 de março. Bem legal. 10. Semana que vem. Esse aí é barbada, né? Esse vai ser fácil. Não, Oppenheimer vai ser o grande vencedor. Não, das categorias principais, eu acho que tá bem definido. Sim. O problema são aquelas categorias que... Melhor som, melhor edição. Figurino. É isso aí. Quero ver o Sam acertar. Tomar café. Coadjuvante. Coadjuvante. É isso. Acabou já? Opa, curtinho segunda-feira. Resolvendo o capricho. Tem muitas atrações hoje. Sem polêmica, né? Muitas atrações hoje. Nossa, vamos agora a ele. O homem que tem o rosto mastigado por um dragão de Komodo. Putz, é boquinha de colocar minhoca no anzol. O herói do Brasil. Aqui está ele. Fuzil. A boca do Komodo tem muita doença, né? Ó! Oh. Então. Começamos a semana. Segundando. E aí a gente falou sobre preço de gasolina semana passada, e hoje vamos iniciar a semana sabendo se já dá pra comer uma picanha, já dá pra comer um contrafilé, já dá pra fazer um bife a rolê com mais qualidade. Vamos ver preço de carne no açougue. E trazer a tua situação. Açougue de rico ou de pobre? Açougue é assim. Boutique de carne. Não, precisa saber que esse tipo açougue de açougue. Esse açougue é um clássico. Tem no rico e tem no... Tem em todas as regiões. Não, não tem. Não. Tem sim, tem sim. Vai lá no Netão? Tem açougue. Não é tão bom bife. Mas não é tão bom bife? Não, é o Netão. Tem Netão é demais. Mas o que nós vamos tem taipas, por exemplo, e tem aqui no Jardins. Carne é carne. O boi é o mesmo. Boi feliz. A gente quer saber... Preço da picanhinha, um negocinho ali, você dá pra fazer um churrasquinho. Não tem mais a placa da picanha, Dedê? Foi tirar, você tirou a placa. Ó. Mudou o cenário. Quantos dias poderia ter deixado? Mudou o cenário. O cenário ficou bonito. Cenário para o quarto do Delário. Eles minimalizaram tudo que tinha aí pra comprar a mesa. É. Colocaram no Mercado Livre. Então é isso, Fufu? É, preço da carne, qualquer novidade, a gente tá na rua ao seu comando. Boa. Muito bem. Ui. E agora, Zuzu. Olá. Dizendo quem serão nossos convidados desta segunda-feira. Imagino que você está curioso com uma audiência, mas segunda-feira é o nosso mestre. Ele sabe tudo, um pouco mais, o nosso querido Roberto Mota, que vem falar sobre segurança pública, o que aconteceu na Paulista e por aí vai. E além dele, também teremos os deputados federais mais ativos e brabos. Eu tô falando do Van Hatten. Ele que esteve ontem lá na Paulista. Sim, loiríssimo. Tava lá no caminhão. O loirão do caminhão. E ele vai dizer sambando se tinha mais gente que na parada gay. Será? É porque ele foi Me impressionou. Não. Me impressionou, confesso. Não tenho ideia. Tinha muita gente, hein? Não, quero saber se tinha mais gente na parada. Ele tava lá, ele pode abordar esse assunto muito melhor do que qualquer um ou algum centro de pesquisa que coloca que veio pouquinho. Eu acho que a parada gay ganhou. Exatamente. Então vamos agora. Vamos rápido, por favor. O que você quer? Eu quero as notícias. Nossa. Porque nós temos várias atrações. Tá bom? Tá fantástico. Bela compilação. Você preparou bem hoje? Preparei muito bem, né? Fez na correria. Imagina. Um pouco na correria, nas coxas, a gente sempre faz isso. Então, solte a vinheta. Notícia. Como todo mundo já sabia, foi uma explosão de jogo de marketing, mais a luta do Popó com o Bambam, pelo menos que uma transa do Fuzil. Em 36 segundos,
Popó, meu querido Emilhão, nocauteou o ex-BBB sem nenhuma dificuldade. Notícia velha. Não é vela não, velha, não, porque... Não, aí não. Nossa, foi sábado. Vamos contextualizar. É a luta com o Bambam, não é com o Whindersson. O mundo Mas inteiro. Imagina, olha, vou falar uma coisa. Não, como deve ser desagradável inteiro. Trabalhar com você não, ou viver com ele? A turma tava esperando. Começou difícil. Mas vamos lá. Começa difícil. Já começa com o pênalti do vovô, ele já deu a esquiva. Não, falando sério o agora. Popó, segura que você já me deu um soco aqui. Aí algo que todo mundo... Mas, aí eu faço uma... Então, já que você é malandro, Andrão, vai lá, o Jornal Novo. Não é todo o Jornal mundo Novo. Sabe, não, quanto não. que o Bambam ganhou nessa luta? Jornal 6 Novidade. Milhões. Porque você leu. Quem é o próximo amigão. Adversário, eu Bambam? Eu me preparei. Quem é o próximo adversário? É o Belfort. Está errado. Está vendo aí, você não sabe? Quem é o Vitor Belfort. É o Vitor Belfort. Ele lê, ele é malandro, óbvio. Ah, mas foi isso. É uma luta aí que parou o Brasil. E vale lembrar agora que tem uma luta possível com o Vitor Belfort. Mas o ângulo de fora é muito vamos mais... Vamos ver, vamos ver. Porque quem viu, viu. Vale a pena conferir. Na tela. Cadê? Na tela aí. Eu acho uma covardia fazer isso. Podia matar o cara. Podia matar. O Popó pode matar alguém numa dela. Eu acho que foi meio que... Ah, ô. Não, essa é... Ô, vai lá, ó. Essa é a imagem que você ia pôr? Ah, sim? Mas tem outro tem vídeo. Tem, ó, o vídeo de trás não é mais pode, humilhante. Não pode, que cai. Não, não, não. Pode não. Passar. Tem um vídeo de story. Não pode. Olha lá, esse dá, esse o dá. De bastidores. Vídeo de não, bastidor passou, pode, pô. O cara tá passando, ó, é Delari. Rapidinho. É, não pode. Olha lá o Delari bravo. Mas foi muito rápido. Foi tão rápido como a luta. Agora, todo mundo brinca muito, né? Mas o Bambam precisa ser enaltecido como homem de marketing. O showman. O showman. Ele dá showman. Um irresponsável. Pode meter um palhaço. Um palhaço. O cara podia morrer, pô. O cara podia morrer. Mas muito desengonçado. Você põe um profissional contra um... Retardado. Um cara que não tem noção nenhuma. Mas faz muito tempo que a gente não acompanha esse esporte, que é o UFC do Dana White. E hoje a gente para. O Brasil inteiro, acredito que parou. Não, o UFC foi um hit no Brasil, contra o Anderson Silva. Eu acho que o Belfort, Vitor Belfort. Vitor Belfort. Ele pode... Sim, lutador, né? Ele é lutador. Ele é lutador e profissional. Ele pode fazer uma mas luta vai, mas com um adversário. Mas o Popó é bom, não, né? Eu não sei. Mas, não, aí, sim, mas aí são dois profissionais. Não é de igual pra igual, gente. Ó, de verdade. Oi. Não tem ninguém no Brasil que consiga derrubar o Popó, a não ser, tipo, o Esquiva, esses caras que são não, profissionais mas, de boxe mas de verdade. Mas o que ele tá falando é que é um cara que já é profissional da luta, já não, treina. Mas é outra coisa. Já, é outra categoria. A apanhar. Sim, é outra categoria. Agora põe o... Parece mas que o Bambam põe tanto na cabeça que agora ele tá normal. Ele tá agora conversando ele tá direito. Bem, tá fazendo sabe conta. Falar. O evento foi interessante. Teve o filho do Mesquita que bateu lá no Costa, lá tomando feijão. O Mesquitinha. O Mesquitinha mandou bem pra caramba. A Mendigata tomou um cacete da mulher do Popó. Mas mandou bem, não caiu, não. Foi a Mendigata lutava no pânico, lembra? Sim. A Mendigata luta bem. Sim. Ela não. Não lutava, arregou. Lembra? É, no pânico, né? E o MC Gui arrebentou o Borel. E o MC Gui arrebentou quem o Borel. Quem diria, hein, meu? Ele tava concentradão. O Borel fazendo graça igual o Anderson Silva. Fazendo... É, mas não é o Anderson Silva. Mas deu dinheiro, viu, Emilhão? É isso aí. Bom, vamos pro assunto que a gente tá esperando aqui. Parece que a manifestação na Paulista já flopou ou não flopou? É uma pergunta que nós fizemos a semana passada todinha. Exato. E até agora ninguém chegou à conclusão. É, e isso. Parece que tinham mais de 750 mil pessoas. Porém, teve mais de um milhão. Alguns institutos falaram que tinham apenas 100 mil, 150 mil. Alguém falou que teve mais de um milhão. Bom. Um milhão de pessoas? Contas. É? Não, você também erra. Não, eu também erro. Tá certo, mas olha as imagens aí. Semana passada você não falou nada. Sim, porque ficou em cima do muro. Não, imagens é da parada gay. A gente faz as contas pelas imagens. Não, saiu a da parada gay. A parada gay tinha 4 milhões. Não tinha. Tá lá no UOL. Você sabe que tá errado. Vai discutir com o UOL agora. Cara. É o seguinte. UOL Universo. Depois que o Delar não quer que eu... Agora ele quer. Semana mas olha passada só. Eu vou falar na minha... Na agora minha vem. Hora eu vou falar. Não, desculpa. Lugar de lá esteve lá o nosso querido Tarcísio, entre outros líderes políticos. Me parece uma manifestação mais de um milhão. Pacífica, mais de um milhão de pessoas. Aí tá vendo a reunião aí da turma. E vou dizer uma coisa pra você. Prefeito de São Paulo. Presta atenção. Pois não. Eu acho que nunca... No Brasil, manifestação de rua teve mais gente que isso. Sim. Na história. O que me parece, amigo. Falam que o Direta já tinha 300 não, mil. 300 mil. Ontem tinha muito mais. Nem quando um time é campeão e vai comemorar na Paulista, a torcida chega nesse número. Muito mais. Foi realmente. E foi uma manifestação pacífica. Nunca na história...
teve tanta gente. No canto, uma manifestação. Quando a Portuguesa subiu pra primeira divisão, tinha não mais gente. Não faz gracinha, não. É, não, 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 de graça, testa. Não é graça. Faz gracinha, não. Você sabe que... É, o testa aí, ó. Tem um vídeo que viralizou de um cara que eu conheço há muito tempo, chama Celcinho. Você não conhece o Celcinho? Graças a Deus. Você conhece o Celcinho da Bolsinho? Celcinho Boca Mole. Eu imagino que você nunca ouviu falar no Celcinho. Celcinho é muito carismático. Celcinho. Ele foi na manifestação e as pessoas ficam questionando se é seguro, se vai ter baderna, balbúrdias. É o que que ele fez? Ele pegou a nota de R$100 e foi comprar uma cervejola e foi distribuindo essa nota pra ver se roubaria ou não. Tá na tela aí, um abraço pro Celcinho, que viralizou o vídeo dele. Um abraço, Celcinho. Ó, vou pedir uma cerveja. Isso é velho. Não é não, ele tava agora, irmão. Vai, dá uma acordada aí, vovô. Isso é antigo. Mas fez na manifestação, vai cair o Celcinho. Isso é combinado. Não é não. Ah, lógico que é. Você acha que é Leonardo? Lógico. É, isso aí já toda manifestação tem. É, ele roubou. Não tem, Dedê? É, roubou a ideia. Ô, Celcinho, para de roubar a ideia. Corta o quadro. Mas e outra coisa, é só pra mostrar. Mas tudo bem. Aqui a gente não rouba nenhuma ideia. Mas virou uma tradição das manifestações. Aqui a gente só pega ideia nossa. Virou uma tradição das manifestações. Isso aí já é autoral. Eu já tinha visto isso aí. Ele roubou a ideia. É uma tradição. Celcinho, um abraço pra você. Ele falou: Celcinho, você vai bombar no Pânico, o Emílio vai dar um gás. Mas infelizmente o Emílio te derrubou. Ah, mas ele roubou a ideia. Não sabia que ele tinha roubado. Fala que é cerveja. Ah, cerveja. Mas é uma tradição da manifestação da turma da direita fazer isso, porque o dinheiro volta, o troco volta. Isso daí os caras faziam antes de ter dinheiro, velho. O que mais? É velho pra fazer com porco. Fica bem aí, Zuckerman, com dois derrubando. Obrigado. Aí. É o jornal com derrubando. Barreira. É o jornal que tem lombadas. É jogando contra... Você é mutado. Você tá tem um... O cinegrafista atrapalhando o Bonner. É jogando contra a Argentina. Mas tudo bem, a gente faz despojado e mais seguro. Aí deu aquele sem conto pro Zuzu passar essa porcaria. Não, mas o Celcinho... Um abraço, Celcinho. Celcinho lá de novo. Celcinho Double C. É isso aí. Ô, Celso. Ei. Agora vocês não falaram. Não. Mas também é uma notícia seminova. Olá, Sammy, conta. Tinha muita gente. 15 mil pessoas, segundo a USP. Nunca no Brasil teve uma manifestação com mais gente que essa. Não? Nunca. Isso porque tinha. Nunca. Isso porque tinha muita gente com medo que não foi. Nunca. Muita coisa rosa é parada gay, certeza. Como vocês acham que está a movimentação política norte-americana? Falo isso porque o presidente da Argentina, o Javier Milei, teve um belo encontro lá com o nosso ex-presidente dos Estados Unidos, o Donald Trump, no CPEC, que é um evento conservador. Isso. Que deve ser sim respeitado. É o Foro de São Paulo da direita. É isso aí. Americana. É isso. Agora aí. A direita também. Eles bolaram isso. Tem esse bloco. São Paulo, Foro. A diferença é que tem gente. E a diferença também é que não tem dinheiro público. Mas muita gente esperou esse encontro. Tem só pra ilustrar o encontro entre o Milei e o Donald Trump. Tá lá a imagem que vocês podem conferir. Muito simpático, eles emocionados. Aí vem Javier Milei. E aí, Donald Trump nos bastidores. Huge. Estou bem. Your hair is beautiful. Everything's alright. Deixa eu trazer aquele cara que dubla. Nossa, o loirinho. Parece dois cachorros. O cavanhaque lá. Ah, eu sei do futebol. O cavanhaque. O cabelão lá. É, o cabelão. Boa. É bom aqui. Ele é bom aqui. Ele dubla os caras de costa. É dublar aqui. Gênio. Ele é muito bom. Não, o cara é bom. Vozes da minha cabeça. Eles trocaram aí elogios. Viram a Argentina ser grande novamente. Isso que o Donald Trump falou. E ele falou lá o carajo, o famoso carajo pro Donald Trump. Lá estava Eduardo Bolsonaro. E foi citado também o ex-presidente Jair Messias, mostra que a direita americana tem uma notoriedade que poucos falam aí. Tá certo, é isso mesmo. E parece que o Trump vem forte aí. Vem, vixe. Dude. Yeah. Corta o cabelo, né? Yeah. O mais importante. Não, o seu cabelo. Não, grab. O cabelo é feio. Grab dois cabelos feios. São belas cabeleiras. Falta um condicionador, um Neutrox, hein, Sammy? Você que Sammy daria um belo ministro dessa falta de hidratação capilar. Dá pra ver que... O que mais? Olha, isso é uma coisa muito assustadora. Tá muito engraçadinho hoje. Eu tô despojado. Como é que foi o final de semana? Final de semana fantástico. Eu prestigiei o Eduardo Sterbis na peça dele. Muito boa. Muito boa. Maravilhoso. Vai estar aqui sexta-feira. Sexta-feira. Essa semana promete. O Zuckerman vai trazer o Establish. Aí sim. Sexta-feira pra nesse programa. Isso. Pra falar da peça. É maravilhoso. Que lá estivemos. Não, é impressionante a capacidade de improvisação dele. É muito bom. E o show é fantástico, né? Longo. É um longo, mas é um musical. Não deixaria. Musical da Broadway. Tim Burton. Mas é isso aí. Acredito que o Emílio, semana que vem, estará lá prestigiando. Sim. Né? Não é isso? Já fui. Já foi? Já no dele? Que ele... Sim. Foi quando? Tá sabendo. Era semana passada. Tá então agora você vai. A gente tava na pré-estreia. Na pré-estreia, meu amigo. Eu vou na pré-estreia. Eu vou de peruquinha pra ninguém me reconhecer. Paulo Peruca. Eu nem cumprimentei o Emílio pra não tumultuar. Pra não ter... Vocês brincam muito?
Não, cê, brinco não. Você tá brincando. Mas uma coisa que não dá pra brincar é o que o Ramalho... Posso falar? O elenco não está ao patamar de Eduardo Sterling. Você tem toda a razão. É por isso que o Emílio não pagou o couvert. O nosso não também é. Não. Ele não, quer. O Eduardo... Ele tá no outro nível da interpretação artística. Ele canta, ele dança, ele improvisa... E faz muito bem. Nossa, e fala mal do programa mesmo. Às vezes. Mas é... Não, ele mas é muito ele bom. Ele é bom, velho. Ele é muito bom. Tá louco. Ele é muito bom. Quebra a quarta parede, compadre. E a peça é muito boa. É também. A menina que faz a Lídia é boa também. A menina canta que, bem. Que cantava canta, na banda canta Viva a Noite. Viva a Noite. Canta bem. É. Que era da banda... Joaquim está lá também, o Joca. Joaquim. Sim. Joaquim Leonardo. Joaquim Leonardo. Tá ligado? O Joca. Do vídeo show. Nabucodonosor. Ô, Emílio, a gente brincou, mas o clima agora vai mudar um pouquinho, porque foi uma notícia que foi meio en passant, o Sami que me passou, Hamas e PCO. O presidente nacional do PCO se encontrou no sábado com o líder do braço político do grupo terrorista, acreditem, Hamas. Foi em Doha, no Catar. Sabe que no Catar, onde residem os maiores líderes, né, políticos do Hamas, lá que são os bilionários que financiam tudo. E aí ele falou, segundo informação, que os responsáveis pelos ataques de outubro do ano passado, que a gente sabe que teve 1.200 mortes, 200 reféns em Israel, nesta conversa, o Pimenta abordou e relatou que o grupo, preste atenção no que eu vou falar, nega que tudo isso que eu falei aqui aconteceu. É uma palhaçada, né? A gente já viu as imagens, já sabe exatamente. A sua opinião sobre o Pimenta, Samidana, precisa dar até uma acordada. É... Não tem o que falar, né? Lamentável a gente ter partidos assim, pessoas assim, que fomentam grupos terroristas, não é? Aí não é uma questão política, isso é a favor de um crime, e crime bárbaro, a gente lamenta, não tem o que Sim. falar. Estamos num momento num possível cessar-fogo, só para dar uma contextualizada para vocês. É possível, Israel está conversando com os Estados Unidos, mas aí vem de novo o Netanyahu negociação. Falou que a luta, a guerra está há semanas de Isso. acabar. Mas aí o último encontro que eles tiveram, né, para tocar nesse assunto, inclusive os Estados Unidos meteu o bedelho, 40 reféns de Israel voltam para 300 palestinos e aí por aí vai, vamos ver se isso aí acontece, mas sabe que ainda tem muita bomba para explodir, porque é uma situação que é uma guerra, então vale lembrar. Certíssimo? Certíssimo. O que mais você quer saber? O que você tem para apresentar? O que você tem de bom? Olha o que eu tenho aqui, ó. Acredito eu. Olha o que eu tenho aqui, ó. Uma novidade, ó. Tem um recado agora da Avan. Aí. É, meu amigo. Por quê, Zuzu? Por quê? Antes de eu falar isso para vocês, eu quero falar algo para vocês que estão aqui na bancada. Pois não. Porque assim, as pessoas sabem que a gente almoça na Dirce. Mas o que você não sabe é que tem uns espertinhos aqui que comem rapidinho e depois deixam na Sim. conta do pânico. É isso aí. É. Sabemos quem é. É, nós sabemos quem é. O rei do pastel. Eu quero saber quem é que vai abrir a casa, Zuzu, pra gente jantar. Olha só, eu não sei quem vai ser, mas olha, você que está nos acompanhando agora, você não pode perder essa oportunidade porque está rolando a Semana das Louças na Avan. Xícara. Xícara. Olha essa xícara. Maravilha. Xícara gigante. Com pires. Lindo. Olha o que é lindo. É bonito. Olha o que é lindo. Você que é um cara metido, pega pra você ver a qualidade. Pesado. Sabe quanto? Que bonito. De R$19,90 por apenas R$12,90. Porra. Prato raso. É o kit. Prato raso. Ó. Olha o prato raso. Não fizeram um insert? Olha, mostra aqui. Lá pra câmera. Posso mostrar a qualidade do prato. A qualidade. Bonito. Prato raso ao fundo de R$19,90 por apenas R$9,90. Boa. Eu disse R$9,90. Não tem desculpa pra você renovar as louças da cozinha. Inclusive, vocês aí que estão devendo um jantar pra mim, meus queridos, tá? Tem muitas cores, muitas estampas. Esse aqui é só um exemplo pra você. É uma mais bonita que a outra. Ah, você aproveita também, porque tem um pula-pula da Avan, Zuzu. Comprando agora com o cartão Avan, você só paga em abril. Entendeu? Compra agora, paga em abril, pula-pula. 175 mega lojas espalhadas em todo o Brasil, só que em São Paulo, no estado de São Paulo, são 35, inclusive tem uma mega loja Avan em Campinas para você que está na região. Então passe uma Avan e confira, tem sempre uma perto de você. Avan, todo mundo num só lugar. Muito bom. Samidana. Diga, você que é uma pessoa de posses. De posses. Sim. Dá uma olhada na qualidade. Né?
Não é? Não, bonito é. Mesmo, hein? É, é mesmo. Bela louça. Bonito, hein? Olha essa xícara aí, Zuzu. Não, e é bonito. Não, bom, é só a qualidade. Preços é especiais. Dito aí. Isso, o que, que foi o... É, lógico que é, pô. Olha aqui, ó, Dedê. Põe um cafezinho aqui pra mim. Vai estrear. Oh, boa. Estrear. Põe um cafezinho aqui pra mim. Aí sim, ó. Vamos fazer chico um break de Reginaldo agora, porque Reginaldo pede um break. Então manda bala, Reginaldo. Chegou gente aí, ó. Gente, gente estranha. Ei, gente estranhíssima. Gente estranha no estúdio. Sim. Há uma preocupação, pois entram gente muito estranha no estúdio. Sim, segurança falha. É, segurança, é culpa do Delari. Segurança muito falha. Delari tá cobrando vintão pra galera assistir aqui. Ele dentro. Tem a plateia do Dedê agora. O que mais, Zuzu? Olha, é, até dou uma respirada aqui, porque as polêmicas não param. Obviamente, se acompanhou que o Lula voltou a dizer que Israel pratica genocídio em Gaza. Dobrou. Foi mais uma declaração, né, que ele teve a oportunidade de se desculpar, Morgadão, e o presidente disse para não ser julgado a partir das críticas do primeiro-ministro de Israel. Não tenta interpretar a entrevista que dei. Leiam a entrevista. Ele deu uma entrevista, me parece, pro New York Times, mas o Lula foi ele lá... Ele agora vai encontrar com o Madurex. Exatamente. É o bloco. O em bloco. Contrapartida, o Lula deve se encontrar, como você falou, com o Maduro para medir o quê? A temperatura. Vale lembrar que o Maduro esteve no Brasil e agora tem essa história da democracia na Venezuela. Albeta, você acredita que na Venezuela tem democracia? Não. É a temperatura que o Lula vai medir também por causa da história da Guiana, Guiana, chame como você quiser. Essa é mais uma treta que o Lula levantou a mão para resolver e na hora ele desapareceu. Vamos ver o que, que ele fala depois desse encontro com o Maduro. O Maduro não tem negociação, me parece, com ele, assim como Putin e outros líderes da esquerda do nosso mundo. É o nosso bloco. É um bloco muito esquisito que se formou. É uma turma boa. E é uma escolha, é uma opção que o Brasil está tomando um lado. Exatamente. E a gente vê que essa opção ela é extremamente perigosa. Sou eu que estou falando? Não, são analistas políticos do país. Conceituado. Sério? Quem está falando isso? Pode pegar, se Mota. Você colocar o Mota, própria Mota no 3 em 1. Ô Mota, o Mota, se você perguntar se existe democracia na Venezuela, acredito que ele não sabe. Vai nem tu... Existe a democracia relativa. Isso, boa. Que é a melhor que tem. É. Existe a democracia. Democracia relativa. É relativo. Na Venezuela e em vários outros lugares. Vários lugares. Inclusive na República da nossa querida Coreia do Norte. Ah, Coreia. O Kim? Kim Jong-un? Lógico, existem eleições na Coreia. Exato. Mas lá você é livre para fazer, né, o que o imperador quer. É. Na Bielorrússia também. Claro, Bielorrússia também, o nosso querido Lukashenko. Lukashenko. Ele ganha com 98%. O Lukashenko é um líder que ganha toda eleição com 98%. Aí seria carisma, é popularidade. É, aqueles 2% são resistentes, eles sempre estão lá. E quando aparece um opositor, ele supostamente desaparece. Sai da janela. O que mais, Zuzu? É isso aí, agora a gente vai para a economia, tá super bem separado. Aí o Sam fez uma compilação, vai falar sobre assuntos interessantíssimos e acredito até que sobre carros elétricos. É BYD apresenta esportivo elétrico? Exato. É. Ó. Ó. Separou aí. Sério? Tá no TP. Então, rode a vinheta porque vem aí o nosso professor Samidana com o... Professor, professor fez um trabalho magnífico. Fez. Com Morgado. Lindo trabalho. Sim. O lindo já tá lá? Não, não. É assim. Ah, não. Calma. Desleixado. Calma. Caprichando. Não, é assim. Tem o lindo trabalho. Sabe quem tá ajudando? Eu vou dar o crédito ao o gordão da Ucrânia. É um perfil o do Twitter. É o perfil da é o seguinte. Tá trocando mensagens comigo de forma incessante pra gente chegar no melhor Morgado. Vai ficar da hora. Morgado não, mas Olímpico. Aquele é bom. Aquele é bom. Aquele... Bonito. O Morgado Olímpico. Morgado Olímpico é sensacional. Sensacional. Mas magro. Não, ah, não, não. Escolhe um e a gente põe. No remo? Qual? Não, eu achei esse aqui. Okay. Ah, eu sou muito dificuldade. Tá aqui, ó. Samidana. Vovô tecnológico. No remo. No remo. Ó. No remo? Pô, tá Morgado sensacional esse aqui, ó. Ó. Que chega? Ó. Cuidado com o seu número, só. É, o número aparece, aí os caras vão ficar me enchendo o saco. Esse primeiro aqui, ó. Muito bom. Ah, vou mandar muito bom. Pro Dedê, depois a gente... Dá pra você ficar assim. Você mano. Sabe que... A gente põe. Que... A inteligência artificial, eu tenho uma, eu separei uma pra vocês. Pra gente. É uma brincadeira que a gente faz internamente. Uma graça. Que é o quê? Começou com as músicas. Sim. Certo. E aí o meu filho, o Dudu, o Eduardo. Que manja de música. Eduardo, que é produtor musical e tal, ele entrou nessa. Tá bom. E aí, ele fez um que eu achei sensacional.
não é porque é meu filho. Lógico. Não, é sim, é sim. Não, mas é ficou sim. Sensacional. Que é o quê? Vejam vocês. É. O cara do Chaves, aquele. Como é que ele chama lá? O Nhonho? Não, o que chora. Kiko. Kiko. Kiko Lin. É uma mistura de Kiko e Nilson César. Nossa! Maravilhoso, já gostei. Calma aí, Kiko com o Nilson César. É o Kiko César. Narrando um jogo, mas puta, é genial. Puta, que maravilhoso. César. Pode soltar, Reginaldo? Falta pro Florinho pra bater essa marcação, tchau, tchau, Florinho, tchau. É o carita duro pro Florinho, vem cá, também. Vai, tremo. Agora mais um Vicentinho. Vem cá, pro pai, tá marcando, tchau, pra fazer meu papo, tchau, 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 maravilhoso. Bem bolado. Tem a risada. Boa, tá, Dudu. Parabéns, Dudu. Oh, genial. Genial. Nossa, que coisa maravilhosa. É uma homenagem a um sensacional. Pensei que juntou o Galvão com o Nilson. Era uma ideia voz do Kiko. Aí os caras falam que a inteligência artificial vai destruir o mundo. O ser. Ninguém vai destruir o ser humano. Ah, mas não. Olha ninguém, só. Ninguém tá ficando é capaz, cada vez mais. Ninguém é capaz de destruir o ser humano, o cara que faz o negócio. Parabéns, Dudu. Boa, Duduzito. O que mais? A criatividade. Não, acho que já temos a imagem, Delari. Da tela, garrafa. Gordão da Ucrânia. Esse ficou bom também. Ah, esse, nossa. Aí, ó. Esse é o levantamento de peso. Ó, o Morgado. E é igual, velho. Tá não, levando um bico é de trás, velho. É, e tem o Remo também. O Remo é maravilhoso. O Remo é perfeito. O Remo é meu querido. Cadê o Remo? O Remo é bom. Oh, olha isso, cara, velho. Esse aí tá excelente. Paris, a gente tá. Mas a gente ainda vai fazer o vídeo, tá? Sim. A gente o tá. O vídeo que vai ser a grande. Que é a novidade. É, a novidade. Não, mas o bom é que falar, vai demorar. No começo, quando o Sam começou a mexer com isso, as imagens eram tipo, tinha seis dedos. Era, e agora tá tudo perfeito. Cara, é impressionante, sério. Quanto tempo, Sam? Ah, essa evolução aí. É, não. Falam que a cada período dobra a tecnologia. Então, acho que em 1-2 anos a gente vai ver já cinema usando pesadíssimo, assim. Filmes inteiros por isso. A própria abertura da série da Disney, Invasão Secreta, da Marvel, já foi. A abertura inteira foi feita com inteligência artificial. Caramba, o Sammy fica horas fazendo isso. Fica. Ele nem. O filho dele tá com 18 anos, ele nem viu. Meu filho nem sabe mais quem eu sou, mas a inteligência sabe. Muito bem. WhatsApp outra coisa que a gente tem que falar, falar da BYD. A BYD começou a fazer elétrico, só que agora eles já estão focando hiper luxo. Eles estão. Olha o carro. Eles estão concorrendo com ninguém menos do que a Ferrari. Esse carro, eita, lançado lindo. Na China, ele custará R$1.100.000. R$1.100.000. Ah, que lindo. E vem pro Brasil? Ah, não sei. Sammy já reservou. Falar com o cara da BYD. Ele faz de 0 a 100 em 2,36 segundos. Meu Deus. E chega a 309 km por hora, o que dá para ver que esses elétricos não estão de brincadeira, não. Potência, luxo. Ó, lindo, hein? Maravilha. Outra coisa que a gente precisa falar é da Avenida Paulista. Por quê? Manifestação? É, porque... Como se faz a conta? Cada um pode não fazer. Não vem não com essa conta, que você agora vem por conta. Agora é fácil. Ué, mas calma lá. Você não, calculou. Você não quis ir na Paulista na hora que mais precisava? Eu não fui na Paulista para não apagar o brilho de Jair. Bolsonaro. Agradeço aí, amigo. Mas eu posso garantir para vocês, não interessa quanto tempo, porque cada um vai falar uma coisa. Exato. O que eu posso garantir para vocês é o seguinte, que nunca uma manifestação teve tanta gente como essa na história do Brasil. Nunca na história. Nunca teve tanta gente. História nem 7 de setembro, nem direta já, nem parada Lula, nem os primeiro de maio. Nunca na história teve tanta gente quanto essa manifestação. Pode escrever. Isso, impressionante. Isso, nunca. Isso eu não duvido. Então. Mas o que você duvida aí? Não, o que é que tem alguns números. E o bolso de apostas em Londres? Eu falei que tava dando que ia lotar. Não se manifestou. Eu falei que tava dando que ia lotar. Seguinte, como que se faz a conta? Porque é impossível ter 4 milhões de pessoas na Paulista. A só Paulista, da parada gay. Não tem. Tem. Não tem. Põe o UOL aí, pô. O UOL contou. Não, o UOL contou, pô. O UOL não erra. A Paulista, junto com o universo. A Paulista, pra ter uma ideia, tem 2,8 km inteira. Tá. Se você pegar da Augusta até a Brigadeiro, que é onde fica a maior concentração, 1,5 km, mais ou menos. Tá. Beleza. Bom.
Aí você tem que olhar a largura da Paulista para calcular os metros quadrados. A largura da Paulista é em torno de 40 metros quadrados, porque tem banca, tem não sei o que lá. Você 40 metros, se quiser pôr 42. Para ter 4 milhões de pessoas, pra você ter uma ideia, Emílio, precisaria ter 40 pessoas por metro quadrado. É impossível isso. Posso falar? Ah, na parada gay tem. Mas você me permite? Ou girar o público tantas vezes que... Você estava lá? Não. Você não estava. O que acontece é o seguinte... As paralelas ficam lotadas. Sim. Então você tem a foto da Paulista, sim, que é onde tinha a manifestação. Certo. Aí você tem Alameda Santos, sim, Itu, Tietê, não, e não sei o quê. Sim. Tudo lotado. Sim. Você não andava, sim, você não andava da Avenida Paulista até a Faria Lima. Certo. Até a Faria, sim, Lima era tudo cheio. É, a Faria Lima. Bolsonaro, achei. Bolsonaro! Camisa 10, camisa velha, camisa nova, velho, camisa criança, falsa, coisa. Nunca vi tanta gente na minha vida. Como tinha nessa manifestação aí. Pode escrever. Na Avenida Paulista, o que é bem razoável é você supor umas 3 a 4 pessoas por metro quadrado. Isso já é cheio. Isso já é cheio. O que dá umas 250, 300 mil pessoas pela área. Mas o que você falou é verdade. Tem as paralelas, tem o público que roda. Mas assim, 4 milhões não é que a parada gay tá errada. E a mais que 4 milhões se bobear? Lá. Se bobear, 12 mil. Se contasse mesmo, tinha mais. É que vocês não vieram. Lógico que você tava na barraca. Eu tava aí, que eu estava correndo. Você correu na manifestação. É. Estava correndo com meu bonezinho, correndo. Eu, Paulinha Kraus. Correndo. Bateu 10K e voltou. Só avaliando, só olhando. E as pessoas, não, tem gente, não tem. Tava muita gente. Não, mas muita gente mesmo. Dependente do quarteirão, assustador. Você assustador. Né? A imagem aqui, a imagem convence, né? Sim, mas eu tô falando, tinha na Paulista e em todas as paralelas. As adjacentes. As ruas adjacentes estão lotadas. Está aí sentido Consolation. Consolation lotada. Olha isso. Gente que não conseguia chegar, entendeu? É o balão aqui, ó. Muita gente mesmo. Bom, mas e agora? Não cabe mais do que essas pessoas. O ponto é esse, né, Sammy? Não teria. Exato. Como. O que eu tô falando é o que cabe na vida paulista. É, mas tem as paralelas, pode ter um público rotativo. E, ó, evidentemente, foi um dos eventos que mais lotou a Paulista. Outra coisa que temos aqui é o Lula. Parece que quer enfrentar as casas de aposta. No duro. Ele falou que sites de aposta é um problema mais grave do que o jogo do bicho. Por quê? Ele fala assim, ó, o site da aposta é 24 horas, o site de apostas não fecha e cassino é proibido aqui. Então, não sei o que, como ele vai, você sabe que taxa? Tem a taxa. Óbvio. Mas não, da já aposta. Foi, já não. Já teve uma taxa. Sim, já não passou? Fez essa declaração. Não passou? Passou, mas não implementou. É que a declaração foi recente, né? Foi agora, final de semana. Então a gente não entende, mas depois ele falou na mesma declaração, coisa da Palestina, do Israel, foi no mesmo, ele falou na sexta-feira à tarde no Rio de Janeiro isso. Esse país há 100 anos não poderia tocar tambor no teatro municipal nem pandeiro. O jogo do bicho é proibido até hoje, mas todo mundo joga. Eu tenho que concordar com ele, todo mundo joga. Por isso, então precisa regular todo mundo e acabou. Uhum. Assim, eu não sou a favor de casa de aposta e contra o jogo do bicho. Regula tudo. A gente sabe que qualquer... coisa que pode viciar, cigarro, bebida, até açúcar, você pode ter problemas patológicos com um percentual da população. Então, faz parte da liberdade de cada um de escolher e saber as consequências. E, obviamente, o jogo, assim como o álcool, tem que ser para maiores de idade. Agora, você ficar falando que é o problema e proibir casa de aposta... Jogatina? Você é a favor da jogatina? Jogatina da madrugada. Eu sou a favor das pessoas poderem escolher o que elas querem fazer. Olha o Delari lá, o Delari Cassinos Clandestinos. Opa. Perdeu tudo, né, Dedê? Delari Bet. Eu falei. Delari Bet. Perdeu o Milão, apostou no Bambam. Deu Bet. A gente avisou, não tinha a menor chance. Eu conheço vários amigos que perderam apartamentos nesse negócio. Opa, mas é. No Bambam? Não, perderam no cassino. Em Las Vegas, vira e mexe, você vai nos hotéis, tem uma área que alguém às vezes se mata, os hotéis muitas vezes a janela não é blindada, abre. Porque as pessoas perdem tudo. Mas tudo bem, no sentido, é um problema, a gente tem que tratar essas pessoas que são viciadas, assim como tem um monte, eu conheço um monte de casos, inclusive próximos de famílias destruídas por drogas, por álcool, várias pessoas. Então, ué, assim, por que que pode álcool e não pode aposta? Por que que
Aprecie com moderação. Isso. Quem paga mais. Não, você precisa, ter alguns mecanismos para detectar pessoas que estão ficando doentes disso, assim como o álcool, assim como outros. Mas você é a favor ou não? Que eu não entendi. Eu sou a favor de da jogatina? Sim, a pessoa tem que saber as consequências disso, porque a grande parte joga de forma de entretenimento, joga um dinheirinho. A verdade é que o governo quer taxar e pegar o dele. Essa que eu acho que é isso que eu acho. É. Simples assim, né? Não é? Sendo honesto, o Delário mandou. Delário é lá. Falou de jogo. Tá chato o Delário o programa? Se quiser, a gente vai embora. E você faz sozinho, faz o Delário show. Vai todos nós embora. Dançando na balada. Favor. Fica dançando. Casa Paulista. Maníaco do Parque Show. Posso chamar o fuzil? Deve. Deve que ele tem pauta. Então vai. Senhor, foi, Sammy? Foi. Mas isso é polêmico mesmo. É polêmico. É polêmico. E amanhã temos a volta dele, o Homem Falência. Amanhã o Homem Falência? Já me ligou. Que tá temos rindo. Homenagem aos animais hoje? Não temos. Segunda-feira. Não. Programa só sem atrações. Ficou chateado que sexta ele não entrou. Senhoras e senhores, vamos às ruas. Porque lá está ele. O herói do Brasil. Fufu. Fuzil. Hoje falando do preço da carne. Você sabe que o preço dos combustíveis caiu. Certo? O preço dos combustíveis. Temos imagens? Tá em páginas. Temos. Roda as imagens. Preço do combustível caiu. Põe garrafa. Põe aí. Aí está. Combustível caiu esta semana. Uma salva de palmas. Boa. Para o governo que está. Repita, por favor. Derrubando é preços. Muito importante. Derrubando preços do combustível. Caiu forte. Caiu bem. Salva de palmas. Parabéns. Fuzil, vamos ver agora como é que está a carne. A carne, o preço da carne, o preço da chuleta. Eu quero saber quanto está uma chuleta. Eu espero que o preço da carne aqui, neste momento, também não despenque, né? Mas, ó, o negócio é o seguinte, preço da chuleta. A gente tem uma imagem frisada aí. Aqui tem os clientes aqui comprando, ali, ó, nossa açougueira ali, o filho do seu Madruga mostrando. A chuleta está R$39,99 o quilo, chuleta do contrafilé. Você gosta da chuleta, Emílio? Eu gosto de uma chuleta. Chuleta é um negócio sensacional. Uma chuleta é bom. Ah, uma é chuleta bom. É muito gostoso. É bom, macio. Chuleta é macio. É. E a maminha? Chuleta é macio. Maminha também. Maminha também. Você prefere a chuleta ou a maminha? Você prefere a maminha ou a chuleta? A chuleta. Chuleta é boa. É. E ó, ele diz que a chuleta é o contrafilé com osso, então é uma isso. chuleta mais dura, né? Mas isso ela aí. É uma carne boa, é o contrafilé com osso, ele disse, isso né? Isso aí. Aliás, Abel, vem cá, Abel. O Abel, que é o nosso açougueiro monstro aqui. Abel, deixa eu te fazer uma pergunta, vem aqui. Qual a carne que a população mais pede aqui? Filé mignon. Filé mignon é a que você mais vende? Mais vende aqui, filé mignon. E a picanha não tá com muita saída, não? É só o final de semana. É só tá consumindo. É, porque a picanha é um pouco meio caro, né? Ó, a picanha aqui, ó, a mais barata tá R$69,99 o quilo. 70 conto. Aí 70 você conta, tem, né, picanha. Até 119. É. Não, a picanha boa é 110. A base. A do Zucker é mais 100. A picanha boa é mais de 100, é, 100. Mais de 100 pau. Pô. É verdade. Mas não é a base 110. É a base, ó lá. É, 110 pau. Picanha. Alabaste 110, aí tem a JAGRIL 119. Eu ainda acho que. Tem a picanha JAGRIL. Eu ainda acho que o melhor alimento do mundo é o frango, cara. O frango é muito barato. O frango inteiro é R$11,99 o quilo. Você. Não, mas perante a carne é mais barato, né? Quase um terço, não é? Não é, não? Só. Hã? Frango não, frango não. É isso aí. Vai só na boa, frango. É isso aí. Ele para aqui na garganta, cara. Para na garganta? É. E a linguiça? Não, tem coisa mesmo que às vezes é barato, mas para aqui, né? A linguiça para na garganta. Eu como, obrigado. A mulher fala, tem que comer. Mas. A linguiça passa, né? A linguiça só picadinha. Saiu bem. Era bem critico. Tá. Parabéns, viu? Deus abençoe. Deixa eu falar com o Toninho aqui. O Toninho, que é o dono aqui. Toninho, vocês estão. Aliás, você é irmão do Abel? Irmão do Abel, sim. 137. Tem plano de matá-lo ou não? Não, jamais, pode não. Entendi. É, porque é bíblico, né? É bíblico, claro, mas não pode. Vocês estão pagando mais barato, mais caro a carne? Por que que o açougue é assim? A gente passa nos açougues, não está lotado, mas também não está vazio. Como que você vê o lado comercial da coisa?
Mais ou menos. Geralmente, a vida inteira, janeiro, fevereiro, são meses mais tranquilos, né? Então, sempre mais tranquilo o movimento. Então, o pessoal está consumindo menos, né? Janeiro, fevereiro. O preço manteve, não teve aumento nem queda? O preço manteve. O problema é o consumo, acho que está baixo, né? O consumidor é que não tem muito poder aquisitivo para vir comprar. É. É isso que mais ou menos você disse que está acontecendo. Exatamente, é isso mesmo. Aumentou tudo, e, ó, aqui no Hortifruti, Emílio, vamos... Você não faz compra, né, Fuzil? Aumentou e... Não, o que não faz? Faz eu nada. Sou o Zuzu, sabe compra. O sacolão? Não, eu vou no mesmo que o dele. Não, você não faz mesmo. Compra. Eu vou no mesmo sacolão. E eu que as pessoas estão consumindo mesmo. Sacolão da Pompeia lá, eu, Zuzu, vamos. Ah, então, sim. Ó, a polêmica, ó. Esclarecendo a polêmica, aqui essa melancia tem mais de 20 quilos. O quilo dela tá R$ 4,00, R$ 3,99. O que eu tava falando com o Toninho, por que que a melancia tá cara, o coco tá cara? Ele falou que em época de calor, o consumo do suco aumenta. Então, esses produtos que fazem suco, consequentemente, quanto a banana? O preço aumenta. Quanto a dúzia então, de banana? Não tem nada a ver com Nani. Safra. A dúzia de banana. Nani. A dúzia de banana, quanto tá? A nanica aqui tá quase 10 reais. Mano, 10 é, conto. Tá louco, Toninho. 10 conto. A tá... 10 conto. A dúzia. Aumentou muito. É, Toninho, tô falando pra você, Fuzil. Tô falando pra você, Fuzil. Você não tem ideia, você não tem noção, você não faz conta. Quem vem com a tua casa é o Edu Guedes. 10 pau a dúzia de banana. Olha lá, 10 conto. Ô louco. É, nanica, ô louco. Ó a prata tá. Prata é mais cara. R$ 11,99 a prata. 12 pau. Tá louco. 12 pau banana prata. Que puta, traz uma pra mim. Porra. Dá uma descarga. E o limão atrás. Banana da mão, 10 pau. É isso aí, Fuzil. Você tá sem noção. A fruta tá cara. Ah, fruta aí, tá cara. Você perdeu o senso. Vem perdeu o senso. Eu não como fruta. Tá... Pô. 26. Mas por que que a fruta tá tão cara, ô Toninho? Entendo. Melancia, principalmente por causa, fim de ano foi muito aquecida a temperatura, então venderam muito. Então até... Volta... Mas e a banana? É safra, eu também não sei exatamente o que acontece. Você paga caro? Muito caro, tem que repassar o preço, senão o consumidor final acaba pagando, não tem como, né? O consumidor final acaba pagando, mas só aumenta um produto quando ele, o custo aumenta também, não tem condições. É isso aí, A batata é nossa, a batata 13 pau, mas enfim. Quanto ao limão aí? Manteve o preço segundo o nosso gerente. É, manteve alto, né? Limão? Tá alto. A 10 pau pode manter o resto da vida. Vê o preço do pescoço. Quanto? Ô, Fuzil. Onde você tem pescoço? 10 pau. Põe dez aí, pau ao limão. Meu Oi. Deus. Eu quero as imagens do Popó quebrando a melancia. Você viu ele arregaçando a melancia? Sim, é velha, mas é boa. Mas põe as imagens do Popó, já que falamos em melancia. Quanto tá essa melancia aí, ó? Minha inteira. Tá 4 pau daqui, quilo. Essa daqui tá 3,99. É, não, mas ela tem uns 22 quilos. Nossa, velho. Então, quanto custa? Ela tem uns 22 faz quilos. Faz a conta aí de cabeça. Uns 80 pau. Uns 89,58. Não, faz a conta. Nossa senhora. Faz a conta. Quanto não, é o faz quilo? A conta. De... É, a gente vai esperar. Traz a melancia. Pô, é, a gente vai pesar. Traz a melancia pro Van Hatten. Traz a melancia pro Van Hatten. Traz duas. 4 pra 13 dá 7. Olha lá, olha lá. Olha lá. Ô, Fuzil. Ó. Traz duas melancia, uma a gente vai dar pro Van Hatten e outra a gente come. Vamos descobrir quem é a melancia aí. Ah, você é demais, Fuzil. Eu levo a melancia. Não. Debaixo do braço. Vê que esse corte de melancia. Essa daí é melancia de fresco. Fuzil, o herói do Brasil. Herói. Que matéria fantástica, Fufu. Qual a melhor, fantástico. Pode vir aqui. Você teve na Paulista ontem ou não? Não, eu fiquei com a minha filha. Eu sabia. Eu sabia. E com a filha que ele não fica nunca. Nunca. De repente ele assume a paternidade. Aí, total. Dia que tem trânsito, ele não vem. Faz um do ano. Muito bem, obrigado, viu, Fuzil? Matéria espetacular, boa. Agradeço aí. Como é que chama esse estabelecimento? Dois irmãos. Açougue. Peraí. Casa de Carnes Charmosa. Obrigado. Do Toninho e do Abel. Obrigado, Charmosa. Toninho. Obrigado aí, Toninho. Obrigado a Charmosa também. Aí que atendeu aí ao herói do Brasil. Obrigado, Fufu. Muito bem, vamos agora. Mota. Já vamos pro Mota? Acredita, o Delari tá me olhando. Tá aí. Pode chamar o Mota? Vamos. Então, por favor. Senhoras e senhores, solta exatamente. A vinheta. Direto com Mota. Mota. Fala, Mota. Fala, Emílio. Boa tarde, meus amigos. Prazer revê-los. Boa, Mota. Quem vai fazer a pergunta pro Mota? Albeta? Posso fazer.
Ô, Mota, eu fui até a Paulista, vi os discursos da turma e basicamente foi um pedido de direito à oposição, um direito a ter oposição. Muitos falaram na questão da liberdade, de você querer ou não e poder reivindicar o que você quer ou não. Você acha que o Tom ele foi assertivo? Porque realmente a gente está caminhando para um momento em que ser oposição, principalmente das pautas esquerdistas, você já é automaticamente um pária. Você acredita que esse foi o tom correto da manifestação? É difícil responder essa sua pergunta, porque para responder essa pergunta, a gente teria que ter certeza sobre qual foi o objetivo da manifestação. O que eu posso falar sobre a manifestação? A lotação ali estava esgotada. Estou vendo muita gente discutindo se eram 700 mil pessoas, 3 milhões... O que é importante, acho que é dizer, eu acho que foi o Sami que falou, né? O Emílio, não sei. É a lotação máxima. Não tinha mais onde colocar mais ninguém. Foi uma das maiores manifestações. Eu não fui, mas pelas imagens, foi uma das maiores que eu já vi. Eu fui aqui no Rio, nas manifestações de 7 de setembro de 2021, que eu acho que foi a maior que eu já vi até agora. A 7 de setembro de 2022 também foi grande. Eu vi, eu acho que foi o Zuzu que falou sobre a manifestação das diretas já, lá atrás. Eu fui aqui no Rio. Não chegava nem aos pés disso. Não tem termo de comparação. E aí, como é que eu analiso isso? Eu acho que primeiro foi uma demonstração de popularidade. A gente precisa perguntar que outro político, que outra personalidade brasileira teria essa capacidade de mobilizar tanta gente? Depois foi uma demonstração de liderança, porque Bolsonaro fez um pedido que eu achei que era difícil de ser cumprido, né? Não levem cartazes, ofendendo ninguém, vamos manter o tom da manifestação civilizado, e foi isso que aconteceu. Terceiro, foi uma demonstração de serenidade, porque considerando-se o tempo que a gente está vivendo, o momento que a gente está vivendo, não seria difícil as pessoas se exaltarem, isso não aconteceu. Foi também uma demonstração de articulação política. Sim. Pelo menos dois governadores estavam lá. Né? Muitos senadores, deputados, figuras importantes. E aí, se você somar isso tudo aí, é uma demonstração de força política. Eu acho que esse é o resumo dessa manifestação. E a pergunta que eu sempre sugeri que a gente fizesse nas outras manifestações, vale para essa, é que outro político brasileiro já teve ou tem essa capacidade de mobilização. Porque não se trata de uma... Essa manifestação não é propriamente um comício. Ela não é uma manifestação por uma causa, um movimento. Essas pessoas foram lá celebrar, homenagear uma pessoa, Jair Bolsonaro. Achei que a presença da bandeira de Israel ali mandou uma mensagem claríssima, muito importante, para quem tem dificuldade de entender a diferença em posições políticas, basta prestar atenção nisso. E, por último, teve repercussão internacional. Eu estava aqui acompanhando nas redes sociais, estou vendo o site da Alemanha, da Espanha, dos Estados Unidos... talvez uma repercussão maior do que as outras manifestações anteriores. Ô, Mota, eu queria perguntar para você a respeito ainda da manifestação, como que o Bolsonaro ganha isso? Porque a gente vê que ele é o alvo número um. A esquerda quer, de qualquer jeito, colocar o Bolsonaro na prisão. Você acha que essa manifestação, e chamando a atenção para o mundo inteiro, como você acabou de dizer, ele ganha um respiro... em relação a isso, em relação a quererem achar de qualquer maneira, imputar crime ao presidente Bolsonaro de qualquer maneira, você acha que ele ganha com a manifestação ou quem ganha com essa manifestação de ontem? É difícil, Morgado. Mais uma pergunta muito difícil de responder. A gente está difícil. Hoje é pergunta de prova. Ontem, é claro, eu acho, né, que o presidente Jair Bolsonaro ganhou com a manifestação, não há dúvida nenhuma. Porque tinha muita gente que dizia, olha, vai ter meia dúzia de gatos pingados. Sim, exato. As pessoas estão com medo, as pessoas estão desanimadas, ninguém quer mais saber de manifestação. Então, essa prova foi tirada.
As pessoas podem estar com medo, podem estar cansadas, podem estar decepcionadas, mas ainda há um número suficiente de pessoas para lotar ali o centro de São Paulo. Eu acho que se existe a determinação de tirar o presidente aí, Bolsonaro, da vida política, eu não acredito que essa determinação vá mudar por causa do dia de ontem. Sim. Não acredito nisso. Tá? Mas a demonstração de que a popularidade neste nível continua intacta é uma peça muito importante para o que virá a acontecer. Eu estou estudando agora, recentemente, relendo a história da Revolução de 30, quando Getúlio Vargas... Revolução de 30 é porque foi um golpe de Estado que deu certo. Aí passou a ser conhecido como Revolução de 30, mas foi um golpe de Estado. Getúlio Vargas, com militares e outros políticos, não ficaram satisfeitos com o resultado das eleições, tomaram o poder. Então, quando você olha vários episódios que já aconteceram na vida política brasileira, inúmeros deles se resolveram com anistia para as pessoas que participaram do enfrentamento. Tá? Isso não aconteceu no Brasil só uma vez, aconteceu várias vezes. Então, por exemplo, em 1922, você teve a revolta dos 18 do Forte, dos tenentes. Depois, em 1924, teve uma revolta tenentista também em São Paulo. Depois, os militares participaram da Revolução de 30. Vários desses que tinham sido julgados, condenados, presos, expulsos do Exército, eles foram anistiados. Vários deles foram, inclusive, reintegrados às Forças Armadas. Então, isso aí é uma fórmula já usada no Brasil. Tá? Para quem realmente quer pacificar e acalmar os ânimos, eu acho que esse é um caminho muito interessante. Boa. Mota, você citou Israel, né? E tem um crescimento gigantesco do antissemitismo e a gente viu, né, várias manifestações dos populares e também até de líderes, né, políticos falando sobre Israel. O que significa para você a presença da bandeira de Israel nessa manifestação? Essa bandeira lembra para a gente que uma das questões mais críticas e que tem a ver com inúmeras outras coisas que estão acontecendo é a sobrevivência de Israel. Esse renascimento do antissemitismo é uma coisa que eu ainda tenho dificuldade de aceitar que está acontecendo. A gente vê um processo que já aconteceu inúmeras vezes na história da humanidade, quando líderes, pessoas em posições de poder, usam o povo judeu como bode expiatório, começam a acusar os judeus de várias coisas. Os judeus são um dos povos mais antigos do mundo, né? Já existem registros históricos que é 3 mil anos atrás. Inúmeros impérios e civilizações já vieram e se foram, né? A Babilônia veio e se foi, o Império Assírio, os faraós egípcios, o próprio Império Romano desmoronou e sumiu, e o povo judeu continua aqui. E o povo judeu agora tem uma pátria, tem um Estado, que fica justamente onde eles viviam há 3 mil anos atrás. Então, a existência de Israel é fundamental porque ela é uma proteção. Muita gente tinha se esquecido do que é o antissemitismo, né? E agora a gente está sendo lembrado praticamente todo dia. Antissemitismo sendo adotado por pessoas cujo passatempo é perseguir os outros, chamando-os de racistas, né? de nazistas, de não sei o quê. Hoje a gente vê várias dessas mesmas pessoas destilando o antissemitismo, que começou disfarçado de antisionismo. Né? Elas começaram dizendo que, não, eu não sou contra os judeus, eu sou contra Israel. Meu amigo, Israel é o Estado dos judeus, é a pátria dos judeus. Se você quer que Israel acabe, você é antissemita, tem que entender isso. E, acima de tudo, Zuzu, é trazer a questão do Holocausto de uma forma superficial, de uma forma imprópria, de uma forma vulgar,
E isso parece com aquela história do apito de cachorro, né? Vocês conhecem o apito de cachorro, que é um apito que você usa ele, e aí é uma frequência que só os cachorros conseguem ouvir, e aí todos os cachorros começam, eles escutam esse apito. Então, quando você adota publicamente uma postura de ataque a um país que está lutando pela sua sobrevivência, você está atacando os habitantes daquele país, né? E no caso de Israel, esse antisionismo ele se traduz automaticamente no antissemitismo. Porque, ainda mais, e nesse momento que a gente vê esse ressurgimento do antissemitismo, a gente percebe como é frágil a proteção dos judeus em tudo que é lugar, né? Porque aí começa a surgir aquela história lá de Porto Seguro, de Arraial da Ajuda. Eu olho nas redes sociais, pessoas escrevendo coisas que eu imaginei, pela legislação brasileira, que elas teriam as suas contas canceladas imediatamente, né, celulares apreendidos, computadores apreendidos, e seriam presas, porque racismo é um crime gravíssimo aqui no Brasil. Sempre foi tratado dessa forma. Mas, como diz aquele escritor Davi Badiel no seu livro Judeus Não Contam, quando é com os judeus, parece que tem sempre um veja bem, companheiro. É isso aí, é isso aí. Eu tenho que fazer um break? É isso, Dedê? Muito. Só porque a audiência está assustador, ele pede break. Ele joga contra. Pra não ser tão uma grande audiência. Gente... a audiência tá boa. Ele fala, faz um breakzinho. Só então vou fazer pra Rede Rádio. Aliás, muito obrigado pela sua audiência. Você nos acompanhando aí na grande rede de rádio Jovem Pan em todo o Brasil. Vai lá, Reginaldinho. Muito bem. Ô, Mota, eu nunca vi tanta gente na minha vida porque... galera... Quando você vê a foto, né? E tinha hoje as pessoas comparando lá, né? A parada gay, que tinha 4 milhões que saiu. E essa que tinha não sei quanto, falaram... 850 mil? Não sei. Não falou um número. O governo, 850 mil. É que depende do giro do público também. Não é o giro. Todas as paralelas... As paralelas aqui do Jardim... Não dava pra passar. Não dava pra você passar. Porque eu vi... Eu dei uma passada aqui correndo, evidentemente. Nós somos atletas. Não joguem. Sim. Não é, meu querido? Vovô atleta. E eu posso analisar algo, não sei também calcular quanto tem, mas sim, eu acho que eu nunca vi tanta gente. Acho que não dá para comparar com as outras. Mas, porque se você falar, cada um acha uma coisa. Um fala, não, o Bolsonaro estava lá para fazer, para mostrar poder força político, força política. Não, é para responder às acusações. As acusações estão acontecendo. Aí o Malafaia falou, aí os deputados falaram e tal. Eu tenho certeza de uma coisa. Ali, você pode falar, 20% era de judeu que estava lá com a bandeira de Israel. 10% era bolsonarista raiz, o cara que vem lá do sul. Sim. Vem defender. Sim. Mas eu tenho certeza, 100% que estava ali é anti-PT. Exato. 100% é anti-PT. A gente vê que o PT tem muita rejeição, né? E aí eu fiquei pensando comigo. Eu falei, esses números do Boulos e da Marta Suplicy é estranho, né? Estranho. Porque se você pegar ali, é tudo anti-PT. A fotografia, né? Você olha. Exatamente. A fotografia que você olha ali, quando você olha a pesquisa, essa pesquisa meio... E aí, como é que você explica isso, careca lindo? Você que é um cara inteligente. Do nada. Você que é um malandrão. Você que tá lá no Pingos nos Is. É importante. Eu fiquei pensando isso. Eu falei, como é que a pesquisa explica isso? Olha aí, ó. Deita. Olha como nós somos lindos. É o Sam. É o Sam e o Cicarinhos, tá brincando. Hein, como é que você explica isso, Mota? Você sabe que na sexta-feira eu fiz o Pingos presencial. Ó. Sim. E recebi reclamações sobre os reflexos na minha careca, porque eu esqueci de passar maquiagem. Esse público muito é exigente. Muito chato, muito exigente. É muito crítico. Muito chato. Emílio, eu acho que existe, sempre existiu uma distância difícil de explicar entre a realidade das ruas e a realidade política. Vamos colocar dessa forma. Eu, no 7 de setembro de 2021, eu vou à manifestação aqui no Rio
desde 2014. Eu nunca vi tanta gente no 7 de setembro de 2021. Eu subi num carro de som e lá de cima eu não conseguia ver a areia da praia, para vocês terem uma ideia de como é que estava. Era, as pessoas avançavam até quase para dentro do mar, de tanta gente. É, então, eu tenho essa mesma leitura sua. Eu acho que existe uma diferença muito grande entre a realidade que as ruas mostram e a realidade que depois a gente vê na política. Tá? Essas pessoas aí, como você disse, nenhuma dessas pessoas aí vai votar em ninguém de esquerda. E eu vou um pouco mais além, Emílio. Eu vou dizer para você, essas pessoas todas aí são pessoas trabalhadoras, trabalhadoras mesmo. Sim, sim. É todo tipo de trabalho, são empreendedores, empresários, pequenos negócios, operários, né, médico, porteiro. Essas pessoas, verdade, jamais vão votar em alguém que viva, que tenha como ocupação principal espoliar a propriedade dos outros, né? E eu acho que isso é uma mensagem muito forte também, que foi passada ontem. Muito bem. Você continua com a gente, o Van Hatten tá aí? Vamos receber o Van Hatten? O Van Hatten já está aí? Tem chamada. O Van Hatten que estava lá, tem chamada dele? Opa! Acho que tinha que fazer pro Van Hatten. Então solta a chamada, o Mota continua com a gente, o Van Hatten tá aí, o Van Hatten estava lá. Programa de hoje, o jornalista, cientista político e deputado federal pelo Rio Grande do Sul. Quero agradecer ao apoio de todos. O cara é brabo e um dos maiores nomes da oposição. Porque nós não vamos desistir, não importa o quanto queiram nos perseguir. Palmas para Marcel Van Hatten. Van Hatten! Ó, o Van Hatten, ó. Van Hatten tava lá na manifestação, a gente tava comentando tá agora com o Mota. Que foi? Tá. Que foi? Não, tá. Não dormiu. A gente tá. Obrigado por você ter vindo. Imagina. O que é esse? Eu tenho medo desse brasão. Cuidado, meu. Eu tenho medo. Recordações ruins. Pastinha. O cara vem com esse brasão. Esse brasão. Trouxe currículo. Péssimo. Deixa eu fazer uma pergunta para você. A gente tá com o Mota lá. O Mota tá com a gente no Rio. Vai acompanhar aqui. Vai bater um papo junto com a gente. Boa tarde a todos. E a gente tava falando da manifestação ontem. Que você tava lá. Você acompanhou. Eu nunca vi um negócio desse tamanho. Caiu até o sinal da Globo. Caramba. Só o Jovem Pan tem equipamento para transmitir. Mas eu digo de gente na rua, porque uma coisa é você ver essa imagem. Quando você vê essa imagem da Paulista, é lógico, já tivemos outras manifestações aí. Eu digo que tinha tanta gente que não cabia mais na Paulista. Então as pessoas ficaram nas ruas paralelas. Isso. Daqui até, sei lá, até a Estados Unidos. Meu, o pessoal apinhado, viu? Não era um negócio braço de distância, nada disso. Agora, eu te pergunto uma coisa que eu fiquei pensando com os meus botões, vendo tanta gente na rua. Antigamente, a esquerda, ela tinha uma conversa que fazia com que as pessoas fossem na rua, que eles chamam hoje de como é que eles chamam? De okay. Hoje em dia tem um nome, isso é... É, tem um nome... Engajamento? Não, não é engajamento, tem um nome que... Militância? Não é a militância. A proposta da esquerda, narrativa. Narrativa, para usar um termo bem atual. As pessoas acreditavam naquilo lá da esquerda. Que era o quê? Há 30 anos é a mesma narrativa. Era bonito, coisas bonitas. A direita, ela tem uma narrativa hoje. Que é o quê? Estão mais nessas pautas de costume e tal. Família. Da família. Liberdade. Eu não sei, a liberdade é agora, mas eu digo a segurança. Sim. Eu digo que é livre mercado. É isso, é isso que o povo quer, né? Segurança. É a segurança, é a religião, é a família, é a proteção da família. Contra a doutrinação na escola, né? Que você tem a liberdade é isso de ensino mesmo, hoje em não dia, educação enviesada. Hoje em dia
Essa é que é a... Exato. Pautas definidas. Essa é a pauta. Em grande parte, desconstrução do que a esquerda fez quando no poder ao longo de todos esses anos, né? Então, mas a esquerda, ela não conseguiu fazer com o que ela prometeu lá atrás. Ela não consegue isso. Ela tanto não consegue o desenvolvimento econômico e o progresso, mas infelizmente, grande parte do retrocesso e da doutrinação, ela lamentavelmente consegue. Então, mas você acha que o cara de esquerda, ele não vai mais para a rua... Justamente por isso, porque nem ele acredita mais no que os caras de esquerda dizem, porque é a mesma coisa. Yeah. Eu acho que tem muita hipocrisia, né, que fica muito exposta quando uma pessoa é de esquerda, então a pessoa já conhece a vida real do esquerdista e compara com o que ele defende, vê, pô, mas tu não vive nem o que você prega, né? Então essa é uma parte, acho que, relevante. E sobre não ir pra rua, também tem um grande componente que era o financiamento público das... entidades sindicais, por exemplo. Você fala o sindicatão, a CUT, a CGT. A CUT ganhava muito dinheiro, eram bilhões de reais que não tem mais, né? Então, mas então muitos iam pra rua por isso, né? Mas esquece isso. Ah. Esquece isso. Vamos pegar o afegão médio, o cara normal. Eu acho que o cara, mesmo o cara de esquerda, ele já não tem mais essa... Não, não. Mas também ele precisa lutar hoje porque se tá, na verdade, tudo se encaminhando no Brasil para essa ditadura... do Lula junto com o Moraes, executivo, judiciário, caminhando em conjunto. Quem está precisando lutar e mostrar que está insatisfeito é quem está na direita. E por isso encheu tanto a rua, mas, entendeu? Por exemplo, essa pauta agora que é a saidinha. Quando você está ganhando, você joga parado. Em Sim, geral claro. É isso, não é isso? E hoje a esquerda está nitidamente ganhando. A gente mais ou menos. Mais Bom, ou menos. No discurso não tanto, eu concordo. Acho que tem muita retórica que já está por terra. Uhum. Mas no hard power, olha o que a gente está vendo aí de abusos, por exemplo, do próprio Supremo. Mas, de novo, é um consórcio junto com o PT. As manifestações do Lula e a forma como está aparelhando todas as estatais, os órgãos públicos. E a gente tem conseguido ver muito pouca reação, né? Então, acho que sob o ponto de vista das instituições públicas... Reação popular? Reação daqueles que estão em postos estratégicos e de decisão e que não fazem seu papel. Mas o Congresso, cara... para começar, porque o Congresso sistema, representa o povo, sim. É um sistema. Então, mas vamos lá. É. O cara que está lá, o cara que hoje dá as cartas, certo. Ele já foi doutrinado. Ele está há 40 anos sendo doutrinado. Hoje ele dá as cartas, ele já tem essa cabeça. Sim. É. Então esse é que é o... Por isso que é uma coisa que demora muito tempo para virar. É. E cabe a vocês. É isso aí. Mas você acha agora, doutrinado? Claro. Você acha que o cara tem um interesse, não tem ideologia? Não, mas lógico que tem. Tem, claro que tem. Mas claro. Quem tá lá também, a gente sabe que joga de acordo tem com... Tem interesse, mas tem gente que acha que realmente... Eu acho que assim, tem algumas coisas que a gente tem que mudar e que nós já perdemos na comunicação há muito tempo e para recuperar não é fácil. Por exemplo, Ministério da Educação. Nós perdemos já na forma como é chamado o ministério. Deveria ser Ministério do Ensino. Pagador de impostos é o que nós todos somos, mas a gente se chama de contribuinte. Uhum. Então, essa batalha da comunicação, que é muito mais profunda, né, que tem raízes na cultura de um povo, precisa ser revertida. E para isso, nós precisamos também bater em teclas de uma forma muito organizada e com estratégia, que é uma das coisas que eu mais tenho dito que nós precisamos, inclusive, como oposição aprimorar, que é a estratégia. Se você for pensar em PT, em esquerda, os últimos 4 anos, principalmente, do governo Bolsonaro, tem 3 ou 4 temas que eles passaram batendo os 4 anos e a gente lembra o que eles fizeram. Quais são os 3 ou 4 temas que a oposição está batendo firmemente para daqui a 4 anos, na próxima eleição, todo mundo lembrar? Foi nisso que a oposição bateu para acabar com esse sistema fajuto aí de Lula, Moraes, Executivo, ou PT, STF. Então nós precisamos aprimorar a estratégia para vencer a batalha da comunicação, que a esquerda entende bem que se você começa ganhando ela, o povo na rua é importantíssimo sim, mas ele se torna menos importante do que para a direita, que hoje necessita de centenas de milhares, como a gente teve ontem na Paulista. Foi lindo. Continua a falar sobre isso. Você sabe que isso eu queria passar. Eu não conseguia ver o fim da rua. Eu nunca estive nessa experiência de estar na Paulista lotada. Eu não posso comparar com outros eventos. Mas eu subi lá no caminhão, eu não via fim da rua. Mas você sabe o que eu acho interessante? Nem para um lado, nem para o outro. Você sabe o que eu acho interessante? É porque fala que é golpista, né? Ah, não sei o que dos golpistas. Exato. É o golpista democrático. E você vê lá que só tinha senhoras, senhores. Sim, exatamente. Senhoras, senhores, crianças e tal. E tudo na mais absoluta tranquilidade, levando a bandeirinha.
Pô, achei bem legal. Não, Marcelo, eu queria repassar para você a pergunta que eu fiz pro Mota também, vindo em encontro com o que você tá falando aí. Quem que ganha com essa manifestação de ontem? O que eu perguntei pro Mota foi, um Bolsonaro que hoje é alvo de perseguição, estão tentando imputar crime, querendo colocar ele na cadeia de qualquer jeito. Todo mundo falou, depois dessa manifestação vai mudar, vai ser diferente. Isso assusta quem? Assusta só quem recebe votos ou assusta também pessoas que não recebem votos e vê a força do povo na rua? Lugar, é o seguinte, acho que eu observei três coisas principais que aconteceram ontem. A primeira, a união da direita. Assim. Sim, tem alguns exatamente. Grupos ainda que meio reticentes, o Bolsonaro convocou aquela coisa toda, né, mas a união da direita estava ali. Uhum. E era algo que eu vinha cobrando também há muito tempo. Sim. E me engajando por isso, porque vocês lembram, eu estive nas ruas já, acho que foi março ou abril, do ano passado, depois da tragédia do 8 de janeiro, uhum. para ir contra o negócio do PL da censura. Depois, nós fomos às ruas na questão do Deltan Dallagnol, certo. Que teve grupos que não foram, divergiu, outros que convocaram e saíram. Depois, nós tivemos o caso do Clezão. Sim. Né? Uhum. Aí eu vim aqui na Paulista, também teve uma parte que não veio. E, finalmente, agora, com essa manifestação gloriosa, nós tivemos vários grupos de direita... Alguns, inclusive, apesar da convocação ter sido feita pelo Bolsonaro, para dizer, não, o negócio é muito maior do que o Bolsonaro. Exatamente. Né? O negócio é que nós temos que estar na rua nesse momento. E eu disse, uma questão, inclusive, de coerência. Eu cobrei quem não foi no Deltan, cobrei quem não foi no Clezão, claro. Como é que eu não vou estar aqui agora? Então, essa é a primeira coisa. A segunda coisa é que as pessoas estão cansadas do que está acontecendo, tanto no Executivo com Lula, como no STF com os abusos de autoridade. Então, sim. As pessoas estão movidas por rejeição. Enorme ao sistema, aquilo que está acontecendo. Cúpula do Congresso não vamos deixar de fora, também, mas menos, que talvez até deveria ser mais cobrado que os outros dois, porque é quem realmente pode resolver. Sim. E finalmente a terceira coisa, a popularidade do Bolsonaro é enorme. Não claro, dá pra dizer que não, enorme. Mas isso ninguém tem dúvida. Não, mas ele mesmo acho que tinha dúvidas antes de convocar se as pessoas iam realmente vir, se ia ter tanta gente na rua. Isso é normal do ser humano, eu acho que ele tava preocupado, porque, lógico, ele tem 70 advogados e deve ter falado, cuidado. Isso, também tem isso. Cuidado com o que fala. Mas é inconteste, não tem como ninguém honesto olhar pro cenário da rua e convocação do Bolsonaro e dizer, não, o Bolsonaro não é um líder popular na direita. Você pode discordar de coisas dele, concorda com outras, mas não tem como dizer que ele não é um líder e que nesse momento não tem ninguém para substituir no quesito mobilização. Sim. De pessoas. Mas um deputado então, da esquerda, se você pode até responder. Aliás, nem na direita nem na esquerda, porque o Lula não caminha em lugar nenhum. Jamais, não consegue juntar esse tanto de gente. Mas cadê a melancia do Van Raan? 80 pau. Ele vai responder nessa pergunta. Sim. Um amigo deputado petista, ele disse que a tese que eles estão falando hoje é que essa manifestação não preocupou em nada a eles, e sim nas eleições municipais. Foi dado o recado. Que se quiser colocar medo em alguém e o bolsonarismo ou o Bolsonaro sair vitorioso, você tinha que fazer isso simultaneamente em todas as cidades ou o estado. É isso que talvez, eu acho que ele não saiu favorável. Sim, só quem perdeu foi o municipal, eu acho. Quando o teu adversário disse que não está preocupado, é porque ele está preocupado. Sim. Acho que essa é uma regra bem até... Se o cara se obriga a falar alguma coisa, a indiferença é o maior sinal de que ele não está preocupado. Não estava indiferente. Né? E as imagens falam por si só. Questão de eleições. Municipais são fundamentais. A gente está vendo todo esse esforço aí agora. Estou inclusive ameaçando o PL eventualmente de proscrição, né? Que o judiciário poderia, em virtude dessas últimas investigações fake, como eu chamo, né? Do judiciário, do STF com Polícia Federal, ser colocado na ilegalidade, então demonstra que eles estão com preocupação, sim, com candidaturas na oposição. Agora, minha preocupação maior, inclusive uma jornalista de manhã me perguntou, quem era o líder que, em virtude da inelegibilidade do Bolsonaro, hoje se destacaria para frente, né? Marcelo. E eu não tive resposta, principalmente porque eu disse a maior preocupação para a direita não pode nem ser quem é o líder. E repito, hoje o líder em contexto está aí, né? Mobilizou... milhões de pessoas, se considerarmos o Brasil todo, que muita gente saiu às ruas, apesar do Bolsonaro ter dito que não era para sair. Recebi várias imagens de gente na rua. A maior preocupação hoje para a direita, e aí não é só o bolsonarismo,
é existir. Nos livrarmos, exatamente, existir como oposição. Ah, mas eu disse porque na Venezuela já não existe mais. Ah, mas tem o Tarcísio de direita, tem prefeitos de direita. Eu disse, na Venezuela também tem prefeitos e governadores de direita. Agora, o que eles não querem é que a direita tenha voz para ter, de fato, o poder nacional e voltar a comandar. Ô, Marcelo, exato. Deixa eu... Posso? E mesmo deputados, senadores, quanto menos é o próximo, eles, eu vou fazer o Mota. O Mota tá lá louco para fazer uma pergunta para ele. Pergunta, Mota. Cadê o Mota? Marcel. Ei, Mota, tudo bem? Tudo bom? Deixa eu te fazer uma pergunta. Em 2010, né, quando eu comecei a me envolver mais com política, eu não via uma direita no Brasil, né? Aí a gente criou lá o Partido Novo, começaram a surgir movimentos liberais, depois os conservadores começaram a sair do armário, Bolsonaro foi eleito, e quando a direita estava, né, começando pela primeira vez a experimentar uma ação política mais organizada, veio a reação da esquerda, principalmente através do ativismo judicial, né? E causou isso tudo que a gente está vendo hoje. A pergunta que eu te faço é o seguinte: qual é o futuro da direita brasileira? E emendo outra pergunta: o Novo se assumiu, vai se assumir como um partido de direita? Roberto, para começar, eu nunca tive essa dúvida quanto ao Novo, e o meu mandato de deputado federal, ele reflete isso. Você conhece o Novo desde a fundação e sabe que nós comungamos das mesmas ideias, né? E, obviamente, nós tivemos também aqueles que dentro do partido ou divergiam ou se desvirtuaram e começaram a defender outras coisas que não era a pauta de direita, centro-direita, vai? Então, infelizmente, por um problema de comunicação, principalmente, nós tivemos um saldo bastante desfavorável, principalmente na eleição para a Câmara dos Deputados, para o Legislativo, que é onde a comunicação impacta mais, porque o eleitor está buscando candidatos que o representem, né, nichados, por exemplo, na direita, na Câmara dos Deputados. Já na eleição para o governo de Minas Gerais, por exemplo, por causa da gestão, por causa da prática de direita lá que o Romeu Zema implementou, aliás, ele tem vindo aqui com alguma frequência no Pânico, né? E é verdade. Muito legais as entrevistas dele. Ele foi reeleito com tranquilidade, porque os atos dele na gestão é mais fácil, agora na comunicação é mais difícil. Eu fui reeleito. Aqueles que conseguiram manter a comunicação bem na direita, né, que é o que o Novo representa e precisa representar, tiveram sucesso nas urnas. Outros tiveram mais dificuldade. Então, o Novo, sim, está vocacionado para ser esse representante à direita. Eu estou vendo meu Instagram ali no TP, mas é com M no final. Tá errado. De Marcel, só para... Aí, Delari, eu aí. Falo. Mas inteligência artificial. Certeza. Não, desculpa. Não, Delari é fantástico. Delari agora. Só, não, foi Delari. O meu nome que é complicado. Tá só. Foi o Delari. O Delari foi o roteirista. Meu nome que é difícil. Não foi, foi o roteirista que errou. O roteirista? Isso aí. Onde que tá? Mas, Roberto, inclusive... Arrumou? Que depois a rede social. Aí, agora ficou perfeitinho, aí, legal. E aí, assim, agora o Novo, ele está justamente ocupando esse espaço e em termos de oposição na Câmara dos Deputados, é o partido que tem sido mais coerente dentre todos os partidos na Câmara. A gente tem mantido essa proposta, né, de com proposição, inclusive, desculpa repetir, ser redundante aqui, né, mas com ações efetivas, recuperar o partido. Inclusive, Roberto, quero deixar um abraço aqui para o Rodrigo Rezende, que é o presidente do Diretório Estadual do Novo no Rio de Janeiro. Vai ter um evento grande, enquanto estadual, dia 16 aí, e para o meu amigo Paulo Ganimi, que foi meu colega deputado federal, e os dois representam muito bem também aquilo que o Novo defende. Ô Marcel, a gente, sempre quando a gente traz aqui os candidatos, eles falam que os políticos que eles prestam muita atenção é quando tem povo na rua. O Congresso, como o Congresso enxerga, na tua opinião, essa manifestação de ontem? Eu posso falar pela oposição para começar, porque nós tivemos nada menos do que mais de 100 deputados presentes na manifestação. O número de senadores me escapa, que eu não cheguei a fazer essa contabilidade. Mas pela oposição nós já percebemos um número enorme que já repercute no Congresso automaticamente, né? Mais de 100 parlamentares, juntando senadores, provavelmente perto ou talvez até mais do que 150, é um contingente muito expressivo e, de novo, volta aquele primeiro ponto da união da direita, né? Pessoas, inclusive, de partidos que não são da oposição, deputados e senadores, que estiveram lá.
quanto à repercussão, claro que eu vou sentir mais hoje à noite quando chegar em Brasília ou amanhã de manhã, quando eu estiver com meus colegas. Sim. Mas o natural é que não tenha como escapar do representante do povo, tamanho da população que foi as ruas. Sim, mas a canhota ela tem ela tem uma vantagem muito grande em relação à direita. Porque o cara da direita... Vamos pegar o Bolsonaro como exemplo. Tá certo. O Bolsonaro é um cara de... Tá ok. Não sei se é de direito ou não, mas Bolsonaro era o cara anti-PT, foi o cara que votou lá, tinha lá a turma lá do Bolsonaro. Tá certo. E a turma do Lula. Certo? Pega de turma. Sim. Pega de turma. Certo. Turma do Bolsonaro e turma de Lula. A turma do Lula, ele pode falar a maior bobagem do mundo, que foi o negócio de Israel aí. Que foi o negócio do local. Pô, a maior bobagem. Inclusive, eu vim aqui com o pingente. A maior bobagem que uma pessoa podia falar. Isso. O Lula, ele não tem só os caras da política, consórcio. Os amigos do Hamas, ele tem no consórcio o jornalista que defende ele com o nome dele escrito lá em cima. Por qualquer barbaridade que ele fale. Ele defende. O Bolsonaro não. O Bolsonaro falou uma besteira lá, que ele falou várias lá. Porrada. Qualquer cara diz... Bolsonaro, porque eu sou mais... Eu sou... O meu... Favorado, mais valor, os meus valores são maiores que do Bolsonaro. Então, a direita, ela perde aí. Ninguém se defende na direita. O cara fala uma besteira... Não age como gangue. É pau... Mas não defende? Você acha que a esquerda, ela veste a camisa, não importa a fala, não importa... Ela tá você lembra a briga que negociar. Tem... Então, porque a esquerda tá unida, tem o cara que manda. Mas E manda. Mas eu acho, Emílio, Van Hatten pode falar muito melhor que a gente aqui. As últimas falas do Lula colaboraram pra... Claro. Lógico que não tira a importância do Bolsonaro, o que ele leva pra rua. Não, lógico. Mas que, de fato... Fala um jornalista que falou mal do Lula. Fala um do todos. Do consórcio. Também não. Lógico. Não, tem um MAS. Vai ter um MAS. O cara, ele faz um malabarismo. Ele fala: olha, o Holocausto não pegou legal, foi, mas a Palestina, pegar, ele acha sempre uma argumentação. Tá um malabarismo argumentativo. É, mas você acredita que as últimas falas colaboraram? É um momento assim que prejudicou o Lula? Sim, sem dúvida. Aliás, eu ia dizer: eu recebi isso aqui do chefe da divisão política da embaixada de Israel essa semana, que é um pingente Bring Them Home Now, sobre os reféns israelenses que ainda estão em Gaza e que nunca são lembrados pelo pessoal quando defendem o Hamas, quando defendem... Os palestinos eu mesmo defendo, é óbvio que eu vou defender os palestinos, eu defendo o povo palestino que é refém de um grupo terrorista hoje, gente. Claro. E muitos dos quais, inclusive, lamentavelmente doutrinados. Eu estive em Israel um mês antes de começar a guerra, um pouco menos do que isso. Se você for pensar... O que aconteceu nos últimos 15 a 20 anos em Gaza, porque o Hamas tomou o poder lá em 2007, expulsou a oposição, o Fatah, tá? Arrastou pelas ruas, inclusive. Não foi na paz. Não foi na democracia. Venceu na democracia, supostamente, porque teve eleição, e depois, na guerra, expulsou o Fatah, que era oponente do Hamas. Então, 2007 até 2023, pensa bem, são 16 anos, certo? 15, 16 anos. Quem tinha na época 5, 6 anos de idade, as crianças lá foram doutrinadas pelo Hamas. Sim. 6 mais 16 tem 22 que são esses terroristas que mataram. Então, eles também, eu não vou dizer que são vítimas, porque seria relativizar o que fizeram. Agora, foram doutrinados. Nasceram com essa guerra. Nasceram com esse negócio. E o que você me fala do estudante americano, que tem o mesmo pensamento? Mas é isso que o PT gosta. O PT gosta de doutrinação. O estudante lá onde o Sam... O Sam estudou em Harvard. O estudante de Harvard tem o mesmo pensamento... Não todos, mas cada vez mais. 70%. Cada vez mais. O Sam, 70%. Sam, eu não sei se você viu uma pesquisa. Eu vi uma pesquisa esses dias, te mando os dados depois. Não vou saber dizer corretamente os percentuais. Eu só sei que de 2015 até este ano, 2015 a 2020, só 8 anos, dentre os eleitores republicanos, perto de 70% não confia mais no diploma universitário. O número dos democratas é 30, 40, algo assim, mas também aumentou nesse período. Mas é um período de 8 anos, você vai pensar que entre 60% e 70% dos eleitores conservadores dos Estados Unidos são em torno da metade da população, não confiam no diploma, é porque tem algo muito errado na educação. Professor, mas a educação não pode ser ideológica. Então, Mas ela é. Não aí pode. Tá. É. Eu acerto mas da esquerda. Nas áreas mais puras do conhecimento, assim, matemática, eu acho que
que ainda não tem essa invasão, mas preocupa. Eu ia te perguntar o seguinte. É que é difícil dizer que 2 mais 2 é 5. Né? Exato. Mas tem aí. Então, mas tem, isso mas é coisa de George Orwell, inclusive. 4 para 13 dá 7. Mas isso aí, mas essa história aí, o papai Fidel ensinou pro Hugo Chávez, que o Hugo Chávez, ele queria ganhar na porrada. Ele queria ganhar na guerra. Papai falou, senta no meu colo. Vem aqui. É na escola. Nas escuela. Aparelha. Ele fala escuela. Ele fala no escuela. É na escuela que tu ganas. Sim. É na escuela que tu ganas. Aí manda professor de Cuba para lá. Aí tem professor de Cuba, foi para lá. Aí fez resolveu. A cabeça da molecada. E agora, meu amigo? Já era. Aguenta. Mas vamos voltar para a comunicação, Emílio. Só um break. Mas eu tenho uma pergunta boa. Você tem um professor. Mas depois eu tenho que fazer o break? Tenho que fazer um break? Sim. Então eu vou fazer um break especialmente para Marcel Van Hatten. Oh. Escreva o nome certo, que a turma aqui foram educados na escola do papai Fidel. Exato. Marcel Van Hatten, 1.200.000. Porra, você tem seguidor pra caramba, hein? Platinado. A gente continua Nevou. Aqui. Você da Rede de Rádio Aguarde. Já, já a gente volta. O Platinato. Pois muito não, bem, professor. Muito bem. Marcel, estava ontem eu... Tocando piano. No Rio Grande do Sul, churrasco. Siqueira. Churrasco com sogro, com os amigos, Siqueirinho. Sogro, todo mundo vendo a Jovem Pan, bandeira do Brasil, alguns, camisa parada. Do Brasil. Mas a pergunta que em determinado momento ficou é a seguinte: legal, muita gente, chama muita atenção, é uma mensagem. Agora, você como um dos líderes da oposição, o que, que vai mudar na pauta? Qual que é a principal pauta da oposição? Agora vai voltar. Você tem um monte de pauta, tem claro. Gente pedindo impeachment. Não sei se você viu, logo depois do happy hour que o... Lira. É, com o happy hour do Lula com o Lira, já foram mais 20 bilhões de emendas. É. Já foram mais 20 bi. É. E aí, de forma prática, assim... Parece que o dinheiro não acaba, né? Mas vai acabar. De forma prática... Durante a Dilma acabou. Porque a gente sabe que... É, mas mudaram já as regras. Pois é. Não tem... Mas... Não tem mais meta, teto de gasto. O que, a questão é, de forma prática, o que, que é a maior luta? Porque às vezes eu percebo que começa a entrar em várias pautas pequenas e dissipa a força. E aí você não consegue... Tanto é que o governo passou tudo. Passou gasto, passou aumento de imposto, passou tudo. Assim, não teve nenhuma grande pauta do governo que não foi... votada com sucesso. Então, o que, que a oposição pretende fazer esse ano? Porque ano passado, diríamos que foi uma lavada do governo em cima da oposição. Certo. Bom, vou responder essa, depois eu posso voltar para a questão do local, só que eu tinha um raciocínio que eu queria fazer sobre a questão da comunicação do Lula. Eu propus a CPI do abuso de autoridade e hoje... ou no máximo amanhã, eu já combinei semana passada com o Arthur Lira, eu vou conversar com ele para entender se ele vai instalar ou não. Na minha visão, essa é uma pauta prioritária e a oposição se articulou bem para a gente poder obter as 171 assinaturas e protocolar ela. Demorou, é verdade, infelizmente teve que acontecer até uma morte no meio do caminho, que foi a morte do Clezão, né? Mas a gente conseguiu as assinaturas e, na minha visão, esse é um dos temas mais importantes, porque é um tema não só legislativo, mas de investigação para botar os pingos nos is. Eu discordo, assim, parcialmente da tua fala, apesar de também ser muito... incisivo nessa questão da oposição ter estratégia, mas eu não acho que o governo deu um banho na oposição, não. Acho pelo contrário, mas também muito por causa dos erros do governo, a oposição saiu ganhando. Tanto é que a própria popularidade do Lula em muitas das pesquisas aí demonstra que já cedeu bastante desde que ele assumiu, né? E ele tem privilegiado falar para um cercadinho e está ficando cada vez mais isolado. 20,5 bilhões em emendas só no primeiro semestre foi aprovado sexta-feira. Quanto isso é papel da oposição, quanto isso é erro do Lula, nós vamos, né, debater e provavelmente vamos chegar a um acordo que a oposição precisa ter mais estratégia. Agora, é preciso elencar as prioridades para esse ano e até o final do mandato e saber que a gente está andando contra uma máquina de distribuir recurso e de privilégios e de ministérios que é muito grande e nós precisamos continuar contando
com os erros do adversário, que não são poucos. Né? A gente vê uma falta completa de articulação política hoje do Lula, que é só na base essa das emendas e é aos trancos e barrancos. Eu sei que é muita grana, eu sei que vai irrigar muitos municípios do interior e, inclusive, acabando com essa divisão ideológica, porque a hora que chega esse dinheiro lá, o eleitor, né, o representado pelo seu vereador e pelo prefeito, não está interessado, se veio do PT, se veio do MDB, está interessado, né? Que o dinheiro veio, mas o dinheiro também acaba, como eu disse antes, né? Vai gerar crise econômica. Se você falar com o setor privado aí, eu não conheço ninguém que está otimista, ou muito poucos, sempre tem alguém que está ganhando com isso aí, mas muitos poucos que estão otimistas. Isso já dá um sinal muito grave de que essa bonança aí vai levar a uma crise econômica que deve botar o povo de volta na rua. Boa. Deixa eu... O Mota vai fazer uma... Você completa. O Mota está lá no Rio. Manda a pergunta, Mota. Marcel, uma das coisas que atormenta a vida do brasileiro e para a qual me parece que a maioria dos políticos é completamente insensível, é o crime. O crime, todo mundo... Eu fui a São Paulo no final de semana, fiquei impressionado com a quantidade de amigos que eu tenho aí que tem carro blindado. É uma loucura o que a gente vive no Brasil. A minha pergunta é, existe no Congresso Nacional um senso de urgência em relação a isso? A gente pode ter esperança de que algum dia no futuro... o Congresso faça uma reforma geral nessa vergonha que é a nossa legislação penal? Existe sim, Mota, e a aprovação do fim da saidinha, dos saidões agora no Senado, apesar dos atenuantes, foi um excelente sinal. Ele volta para a Câmara o projeto e o Derrite, que é secretário de Segurança de São Paulo, já disse que quer voltar para a Câmara para ser relator. Falou aqui também? Falou ontem, né, comigo, quando a gente se encontrou na manifestação, e inclusive para voltar ao projeto original, porque ele foi relator originalmente e tem umas atenuantes ali que eu mesmo discordo. Então, essa história tem que acabar. E quando você vê aí os criminosos dizendo, né, ou quem tem parceria com os criminosos dizendo que o projeto é ruim, é porque tem que andar, né? Mas, infelizmente, a troca de governo para um governo leniente com corrupção, leniente com criminalidade, incentiva também o aumento da insegurança pública. E esse é outro sinal, né, de cansaço da população com esse modelo aí do PT. Agora, infelizmente, as coisas têm acontecido muito rápidas no Brasil, né? Inclusive essa fuga aí absurda do presidente. Sim, mas você sabe como é que é a imprensa... A Venezuela foi assim também, gente. Rápida a questão do desarmamento e da violência. Isso que o Mota falou, você sabe como é que o consórcio é a turma da... Claro. A turma da imprensa. Você sabe como eles chamam agora, é isso? Populismo carcerário. Agora, esse é o nome, viu, Mota? Esse é o nome aqui, ó. Inclusive aqui, os amigos do Hamas. Temos os amigos do Hamas. Mas isso aí é um populismo carcerário que você está tentando fazer com esse assunto. O que você ia falar da comunicação? Do Holocausto. Eu queria tocar isso, porque para mim foi absolutamente proposital o que o Lula fez. Tá? O pessoal, inclusive, do consórcio, né, da mídia, da grande imprensa, tentou inicialmente dizer, pô, ele escorregou quando sai do discurso. Tropeço. No improviso. Vocês viram, né, que não colou, né? Não. Não colou por quê? Porque foi proposital. Exato. Agora, por que foi proposital? Alguns motivos, mas eu diria que os dois principais são: ele quer manter essa imagem, que ele tem a coragem de falar esses maiores absurdos e representar o tal do Sul Global, que eles estão chamando, né, e que são, na maioria, nações autoritárias, países pobres, subdesenvolvidos e com lideranças autocráticas também, né? Mas outra coisa que ele consegue atingir com isso é normalizar a acusação de que Israel está fazendo genocídio. Porque ele falou uma coisa tão mais absurda, aliás, mais absurda, porque falar que é genocídio já é um grande absurdo. O que Hitler fez foi um genocídio também, mas foi o tipo mais escabroso que se tem registro na história recente, que ele começa a normalizar essa...
essa ação estapafúrdia também da África do Sul lá na Corte de Haia, dizendo que o que Israel está fazendo é genocídio. Então vocês veem como essa batalha da comunicação é muito difícil de enfrentar no terreno deles. Uhum. Né? Porque eles sabem fazer ela bem. E ele botou esse bode na sala, agora tirou, não fala mais, mas continua falando de genocídio como se isso fosse uma coisa absolutamente normal. Não é, não é, não tem nada a ver com genocídio. O que está acontecendo lá é a reação de Israel contra o Hamas em Gaza, e pior, quem está possibilitando essas mortes todas de inocentes é o grupo Hamas, porque ele exatamente usa os inocentes como escudos. Como escudos. Quando ele cita o Hamas, é ele fala baixinho, né? Tipo, falar, ah, é terrorista. Não, mas dizem ele... que o Egito tem uma fronteira perfeito fechada com porque Gaza, a fronteira de Gaza não é só com Israel, não. E quem conhece muito melhor o Hamas do que, inclusive, qualquer judeu israelense são os egípcios, porque grande parte dos terroristas do Hamas vem de lá. Por que ninguém critica eles deixam... o Egito, por exatamente exemplo? Então, eu queria ter feito esse comentário, desculpa voltar no tempo aí, mas eu achei que era pertinente, porque tem poucas pessoas se dando conta de que o que o Lula fez foi absolutamente proposital, foi pensado, e ele está... com agora esse discurso do genocídio, validando outro discurso que é absurdo, mas está aparecendo agora que é normal. Mas é a técnica, né? A narrativa que ele defende. Precisa criar uma narrativa. Exatamente. E ele criou a dele. Exatamente. Vai até o final. Se acontece da direita estar de volta com a máquina na mão, quais erros você acha que não podem ser cometidos? Brigar com o artista... brigar com o consórcio. Olha lá, vem na ele, sua visão, deputado quais Boquinha, que não lá, devem ser Boquinha cometidos mais? Deputado Boquinha. É, vai ser vereador. Boquinha de urna. É, é o seguinte, não tá pode. Certo, então. Tem uns que não taipas pode brigar. Boa, boa. Se a emenda não é ilegal, boa, tem que começar a ajudar todo mundo. É, tem coisas que dependem de estratégia. Você não pode comprar todos os inimigos ao mesmo tempo, né? O que o Emílio disse há pouco também é verdade. Foi um erro, o senhor concorda? É que são inimigos demais. Você não tem como administrar tudo ao mesmo tempo. Não quer dizer que você esteja errado e os outros estejam certos. Pode estar todo mundo errado, mas você vai por ordem de prioridade daquilo que você consegue alcançar. Isso se chama estratégia, e para isso você tem que estar bem cercado de aliados, né? Inclusive de aliados que... Aí entra o que o Emílio falou antes, tá? Que tenham capacidade de fazer a crítica, mas no particular, de preferência. Porque isso, quando o cara chega a fazer uma crítica no privado... Lavar roupa suja. Mas não pode vezes, lavar roupa não suja. Pode. Não, mas pode. Mas muitas vezes ela acaba acontecendo, sabe por quê, Emílio? Porque o cara já tentou tantas vezes no privado, já tentou tantas vezes se acercar, que aí chega um momento e diz, não, mas eu não posso participar desse negócio. O líder que tá lá na ponta não pode deixar chegar nesse ponto. Ele tem que saber ouvir a crítica que vem internamente, e ainda que não concorde com ele, ela eventualmente dizer, não, mas tu tem algum... Sabe, tem algum fundo de verdade aí, eu vou tentar melhorar aquele... Essa é a função do líder. Não estou aqui para ensinar ninguém, eu posso estar completamente errado. Mas o fato é que o que eu percebo nas posições de liderança, tanto empresariais como políticos, é você critica no particular quem está do teu lado e elogia em público. Uhum. Certo? Agora, se você quiser nutrir relações com adversários, você faz o contrário. Você critica em público, mas no particular a política é essa mesmo. Da boa vizinhança com o cara que você vai ter que conseguir consenso. Então, se o cara é teu aliado, tenta o máximo possível elogiar em público e criticar no particular. Ô, Marcelo, deixa eu só perguntar, nessa questão dos aliados mesmo, a gente sabe que, assim, num passado próximo, o Bolsonaro teve problema com essa galera que estava perto dele, só para poder se candidatar, ganhar votos e tudo mais. Você acha que agora, esse time, existe alguém ainda assim nesse time, ou você acha que não? Porque que nem no exemplo que você citou mesmo. Qual quando é o teve time? Aí esses aliados que o Bolsonaro tem agora, que nem ontem tinha uma porrada de gente lá com ele. Você acha que ele pode confiar nessa galera toda? E aí a gente pega o exemplo assim, quando teve o lance com o Deltan, não tinha essa galera toda com o Deltan. Exato. E a gente tá falando de direita. E o Deltan e aí tava agora, onda, quando e agora, quando é o Bolsonaro, a gente tem, tipo, muita gente. Você não acha que ainda tem gente tentando só pegar carona? Olha, o Deltan tava lá ontem, inclusive. Sim. Eu achei muito positivo. O Zema tava lá. Vou falar pelo novo. Eu, Zema, Marina, Deltan. Então, Marina Helena, que é aqui de São Paulo, né? Então, assim... eu acho, pode ter gente que esteja ali para pegar carona. Isso, infelizmente, faz parte da política. O oportunismo nunca vai deixar de existir. Mas eu não acho que foi o caso de 99% das pessoas que estavam lá para mais. Por quê? Porque está todo mundo entendendo que a coisa é muito maior do que só o Bolsonaro. E na minha visão, o Bolsonaro melhorou muito também. Não desde a derrota na eleição, mas antes disso, inclusive. Uhum. Quando no segundo turno conseguiu, diante das câmeras, pedir desculpa por falas que talvez tivessem atingido algumas pessoas que não se sentiram bem com elas e que nós sabemos que
acabaram fazendo com que ele perdesse muitos votos. Eu conheço pessoas que, lamentavelmente, votaram nele em 2018 e não quiseram votar em 22 por alguma coisa que ele falou, fosse na pandemia, fosse fora dele, dela, no cercadinho. Então, eu acho que ele evoluiu muito também nesse ponto, assumindo algumas... Todo mundo erra, a gente tem que saber assumir os nossos erros. Isso é muito maior do que você... continuar no caminho que não está te trazendo benefício. Então, eu entendo que há um amadurecimento na direita. E lembrando, a direita ela é muito recente no Brasil. O Mota que falou, né, que em 2010 não tinha nenhum partido de direita. Entendeu, Mota? 2014, Mota, eu fui candidato a deputado estadual no Rio Grande do Sul. Se não me engano, o Paulo Eduardo Martins foi candidato a federal pelo Paraná. Não, 2010 foi isso? Ou 2006, agora nem lembro. Não, isso foi 2014, eu já tinha concluído 2006. 2014. E o Raio Privatizador foi candidato, que eram os três candidatos, você lembra disso? Que eram os três candidatos que eram vistos como os candidatos de direita em todo o Brasil, gente. Então, mas isso aí... Olha a diferença pra hoje. Mas isso aí foi uma puta enganação com o povo. Por quê? Porque a semântica, o problema é a semântica, o problema é entender as coisas. Por exemplo, para o povo, a direita... era o Geraldo Alckmin. Isso aí. Tem uma fala do Lula que é sensacional. O Lula mais mocinho. Tava com essa voz. Ele ainda era aquele Lula velho. E ele fala o seguinte, ele fala... Estou muito feliz. Isso aí. Ele era voz boa. Era voz forte. Estou muito feliz porque pela primeira vez... dois candidatos de esquerda vão disputar a presidência da República. Isso lá no passado. Uma das poucas vezes que ele mentiu. Dilma Rousseff e Geraldo Alckmin. É isso. Era o Geraldo Alckmin, era o... Ele fala que não tinha ninguém de direita. Não tem um de direita disputando. E os trouxa com as bandeiras do PSDB pela rua. Tocando voando. Aí que tá. Eles engabelam a gente e eles querem o Brasil pobre. Comunicação, de novo. Pobre, eles querem a gente pobre. Eles querem. Mas tem alguma coisa. Tem aquele buquele maluco lá que mandou aquela prisão. Sim. Sabe o de El Salvador? Sim. Fez uma prisão, tá prendendo bandido. Tolerância zero. Vê aí como é que a população vai analisar esse negócio, porque, pô, é difícil ganhar nessa conversinha da canhota. Você sabe, meu. Sim, de novo, duas coisas sobre isso. A primeira coisa, você completa a razão, que é o discurso do Lula e da esquerda de fazer a esquerda parecer direita. Né? Essa engambelação que aconteceu. E nós lá atrás já sabíamos disso. O Roberto Mota, inclusive, desde 2010, certamente acordou para isso. E eu também já vinha com essa percepção. Aliás, Olavo de Carvalho foi um cara que abriu os olhos de muita gente para isso. Para o fato de que havia ali dois projetos de esquerda disputando. E a segunda coisa é a seguinte. Eu falei do Raio Privatizador, que era o Paulo Batista, se não me engano, Paulo Martins e eu. Eu não estou dizendo que só éramos nós de direita disputando. Estou dizendo que nessa nova leva éramos os três, digamos assim, precursores no cenário. Mas havia gente de direita na política, sim. Inclusive, alguns são colegas meus até hoje. São colegas hoje, que têm 6, 7 mandatos. Só que não se comunicavam como sendo de direita e não tinha... Era muito difícil você encontrar espaço. Porque as redes sociais começaram a permitir essa liberdade das pessoas falarem. Antes você ia na mídia tradicional, e dizer que você era de direita, você era conservador, você nem passava pela porta. Não passava pela tinha porta. O controle, então né? Tinha que fazer de conta que você não era. Então nem é culpa desse pessoal que hoje, inclusive alguns, no caminhão de som. Tem gente com 5, 6 mandatos de deputado federal que estava lá, que sempre foi de direita, mas ninguém reconhecia como de direita, porque só existia grande mídia e não tinha rede social onde ele pudesse se comunicar dessa forma. É isso aí. Mota, quer fazer mais uma pergunta, Mota? Quero sim. Não, e só dizer que isso aí que o Van Hatten está falando é fundamental. Gostei muito que ele falou da importância da linguagem, né? Porque como é que você vai falar sobre segurança pública, punição a criminosos, quando a expressão usada para se referir a presidiários, a criminosos presos, é reeducando? Você já perdeu de cara essa interno batalha. Interno. Né? Mas eu queria te perguntar o seguinte, Marcelo. Você é um cara que tem um nível intelectual, cultural muito acima da média. Você conhece o cenário aí fora. E eu queria te perguntar, como é que você está vendo a situação das democracias ocidentais? Porque aqui a gente está numa situação complicada. Estados Unidos também está, né? Perseguindo o Trump. O Canadá está virando uma ditadura woke. A Austrália também não está fácil. A Europa está em pé de guerra. Para onde é que a gente vai?
É, Roberto, essa situação que a gente está vivendo no mundo é muito delicada. Na minha visão, nós vivemos um momento de reflorescimento das democracias com a explosão das redes sociais. E, aliás, tem uma edição da Foreign Affairs, acho que de um ano e meio atrás, mais ou menos, fantástica, uma série de artigos tratando desta revolução nas redes sociais, da comunicação social, como a maior revolução histórica desde a última revolução industrial na virada do século anterior para o passado. Então, nós temos uma revolução que vai afetar profundamente as relações políticas e sociais, como aconteceu lá atrás com a industrial. E essas revoluções têm fases internas. Então, a primeira fase foi de reflorescimento da democracia, foi de reflorescimento do combate, né, aos privilégios, o establishment. A gente viu aqui no Brasil com a Operação Lava Jato, talvez seja o maior exemplo, né, que nós podemos citar. Só que a segunda fase é de reação desse establishment, né, ao que aconteceu. E então, um constrangimento que aconteceu antes, quando o rei estava nu, quando as redes sociais começaram a mostrar o que era o poder mesmo, a corrupção, as relações espúrias, a reação a isso foi o quê? Dobrar a aposta e perder o constrangimento. Então, hoje o que a gente vê no Brasil, os ministros do STF, né, em geral, até me pergunto se tem outro ministro além do Alexandre de Moraes, porque eu acho um absurdo que nenhum outro fale sobre o que o Alexandre de Moraes está fazendo. Se tivesse um ministro do STF que se dignasse a falar alguma coisa sobre as ilegalidades e inconstitucionalidades, já teria um freio nas suas ações. Mas, enfim, também a cúpula do Congresso Nacional e o executivo hoje, representado pelo Lula e todos aqueles que o cercam, demonstram que perderam o constrangimento e agora estão reagindo a essa revolução nas redes sociais, tentando censura. E isso acontece no Brasil, está acontecendo na Rússia já há mais tempo. A Rússia tem outra cultura, então conseguiu superar mais fácil essa fase. O Navalny agora, inclusive, morto na cadeia. A China, né, nunca precisou passar exatamente por isso, porque logo chegaram as redes sociais, firewall, né, grande muralha da China para todo mundo, e assim por diante. Então nós estamos vivendo um momento delicado. A minha esperança é que nós migremos para uma nova fase depois, essa é a segunda, em que nós não tenhamos mais a ingenuidade que tivemos na primeira fase, principalmente aqui no caso brasileiro da Operação Lava Jato, achando que não haveria reação. Houve, ela está acontecendo agora. Então precisamos nos organizar, fazer estrategicamente o papel de democratas e liberais que somos para superar esses desafios que estão aí pela frente. Mas você não acha que essa manifestação é meio... Se você pegar tudo isso, toda essa história, tudo isso que você falou, sim, e ver aquela galera, é meio Mahatma Gandhi, não é? Não é? É. Aquela galera na rua sem tocar em muito assunto, aquele povo, aquela gente andando, aqueles caras com as bandeirinhas, sem falar muita coisa. Agora, é meio... É difícil. Não é? Não é? Pensa o seguinte... O difícil é pra frente, vai pra frente, meu amigo. Hong Kong talvez seja um exemplo. Eu quero sugerir aqui, eu sempre sugiro algum livro, trago aqui. Assista um filme Free... The Hong Konger, que é feito pelo Instituto Acton, que é sobre um empresário de Hong Kong. Ele veio da China, com a mão na frente e outra atrás, foi trabalhar em Hong Kong, um país livre, criou o maior império, primeiro no setor têxtil, depois de comunicação, tá? E liderou os protestos em Hong Kong contra a China depois que o Reino Unido saiu. Vocês conhecem a história de Hong Kong? Se não, é importante, quem puder, assista o documentário The Hong Konger. E demonstra como ele foi pra frente, liderou os protestos com os guarda-chuvas. Hoje, infelizmente, ele tá preso. Porque na China, infelizmente... bilionário, empresário, católico, um cara de valores... preso, só que lá a China está num outro estágio, lamentavelmente, de autoritarismo. Não é o caso brasileiro. Então, se nós não quisermos seguir o rumo de Hong Kong, assista The Hong Konger. Nós precisamos fazer a nossa parte aqui no Brasil. Mas você sabe que eu tenho... não achar que é só ir para a rua, aquela coisa. Tem que se organizar, então, tem estratégia. Mas o chinês, eu tenho minhas fontes da China, e o chinês fala o seguinte: Emílio, China é mola numa gaiola, é como passarinho. Passarinho na gaiola nunca saiu da gaiola. Brasil diferente. Uhum. Brasil democracia. Brasil conhece democracia. China nunca teve democracia. Nasceram-se. Não tem democracia a China. Eu tenho minhas fontes. Fala muito mal português. Meio alemão. Mas é meio alemão. Galantinho. Eu acho que só ele fala meio mal. É uma fonte chinesa. Ele tem razão, porque comparando com a China, o Brasil é uma democracia, tá? Mas nós temos que lembrar de Raimundo Faoro, dos donos do poder e toda a história realmente anterior do Brasil. O Brasil não é bem uma
democracia, não. Quando eu comecei o mandato de 2019 como deputado federal, eu já comecei a perceber como conversas entre quem está na cúpula do poder, e nem tinha começado inquérito de fake news, não. Às vezes uma conversa com o presidente da Câmara, com o ministro do Supremo Tribunal Federal, resolve muito mais do que aquilo que está escrito na Constituição, só para dar um pequeno exemplo. Então nós vivemos uma democracia muito falha. Você fala dos jantares. Hoje nós... jantares. As coisas se resolvem muito mais ali do que pela lei e pela regra. Sim. Nós não gostamos de regra no Brasil. Nós até queremos para os outros, mas quando é para a gente... É isso aí. Isso vale para todo mundo. É cultural esse negócio. Aí, tá? isso é cultural. Então, eu concordo com teu amigo chinês quando se compara com a China, mas sob o ponto de vista da comparação própria, nós precisamos evoluir muito mais ainda para ter uma cultura verdadeiramente democrática e de Estado de Direito. Do sistema, né? Do sistema e da cultura do povo então, mesmo. Nossa cultura, né? Nossa cultura, gente. Sim. Cultura do jeitinho, cultura do... coronelismo. E eu não tô querendo relativizar o que acontece hoje lá em cima. Não tem nada a ver. Não, mas vamos... Hã? Tô falando da nossa cultura mesmo. Mas... patrimônio... Quantas vezes você acha que eu fui pra rua pedir voto e o eleitor me pediu uma dentadura, me pediu um óculos, me pediu pra furar a fila no SUS, qualquer coisa assim? Sim. O eleito infelizmente, não, felizmente, porque assim que é uma democracia, né, é reflexo do eleitor. Uhum. Né? Não, e não quer dizer que o cara é do PT? Apesar de no PT acontecer muito mais. Do PT? É, eu digo, não quer dizer que o cara é do PT, porque tá pedindo uma dentadura, um óculos, entendeu? Quantas é pela necessidade, pela falta de cultura política, quantas coisas. Quantas pessoas você acha que o PT põe na rua, na Paulista? 13. Poxa vida. Você me falou 3 mil. É, não sei. Quantas você acha que o PT coloca na rua? 4 milhões. A última vez que a gente viu era nenhuma quadra. Então. Porque não tem mais. Não tem mais proposta. Não tem mais. Gastou toda. Gastou toda. A última proposta foi o Ilinile. É isso. Essas coisas. O Ilinile foi a última proposta. Pegando o celular. Vai falar pra um cara normal que é o Ilinile a proposta do cara. Ele fala: meu amigo. É triste quando os caras têm que torcer pela baleia. No inquérito contra o Bolsonaro. Que é isso aí? Um inquérito? Não, eu só trouxe a cronologia dos abusos de autoridade. Olha que não bonito esquecer, aqui, ó. Deixa eu mostrar. A lei de abuso de autoridade. Só pra estar preparado. O dia que você for um deputado federal, você vai ter um negócio bonito. Olha que pasta bonita. É. Então vou organizar, vou elogiar a Ornella, que é minha assessora legislativa, que preparou pra mim o material. Ô, Marcel, pô, obrigado por você ter vindo. Você sabe que sempre é legal você vir aqui. Obrigado. Dá um prestígio aqui pro programa. Próximo imagina, prestígio aí, é meu. Obrigado. Muito obrigado por você ter vindo. Boa sorte lá em Brasília. Continue com o seu trabalho. Obrigado. Tá? E vocês também adoram vir aqui. Conta com a gente. Obrigado mesmo. Tá aí o Instagram dele. Já vou pro aeroporto. Agora escrito certo, Marcel Van Hatten. Aí as redes sociais pro Marcel. É isso. Vamos agora, senhoras e senhores, porque muita gente... tem aquela ideia, meu querido Zuzu, que só as grandes cidades são tecnológicas e conectadas e que o campo é atrasado nesse quesito. Mas estão muito enganados, Zuzu. Não. Os produtores rurais hoje contam com muitas possibilidades tecnológicas. Saiu de cena aquela velha coisa da enxada, agora é o tablet na mão e temos que aplaudir a capacidade de inovação desse setor que move o Brasil. Certo, Daniel Zuckerman? Você falou muito bonito, é isso mesmo, Emilhão. A tecnologia, você sabe que está de frente de boa parte do serviço. Tem máquinas que trabalham sozinhas, você sabe disso. Parece coisa de filme ou de realidade muito distante, mas isso já é do cotidiano do agronegócio. O futuro do agro já chegou. Exatamente, é impressionante mesmo. Ó, tem plantadeiras de última geração que opera de maneira semi-autônoma. Tem muito carro hoje em dia que não tem toda a tecnologia embarcada no maquinário do campo, Zuzi. Falou bonito. Você já viu os caras que usam drones com inteligência artificial na fazenda? É o incrível disso, que o mais legal é a automatização. Tá? Todo mundo ganha porque o trabalho fica mais fácil no campo e a produtividade aumenta e o meio ambiente é preservadíssimo. É isso aí, mas a gente tá falando aqui de longe, no ar-condicionado, aqui. Boa. Gostoso, aqui no estúdio. Vamos lá, agora a gente vai pro Mato Grosso, Zuzu. Boa. Vamos explicar toda essa revolução tecnológica e quem vai falar com a gente é um especialista no assunto, Diego Bertual, que é produtor rural e diretor da AproSoja Mato Grosso. Vamos começar já entendendo um termo desses, cheio de pompa e circunstância, que é essa tal da agricultura de precisão. Fala, Diego! Boa!
Fala Emílio, fala Daniel, toda a turma do Pânico. Meu nome é Diego Bertuol, sou produtor rural do município de Marcelândia, aqui no Mato Grosso. E hoje estou como diretor administrativo na AproSoja Mato Grosso. E hoje vamos falar um pouquinho de tecnologia aqui no campo para vocês. Então, a agricultura de precisão, ela nada mais é que uma agricultura sustentável. Quando nós usamos toda a tecnologia que tem hoje no agro, nós conseguimos trazer uma maior rentabilidade para o produtor e também preservar mais o meio ambiente. E temos conseguido trazer uma qualidade de trabalho melhor para todos os operadores dessas máquinas. Muito bacana. No fim é isso, né? A tecnologia ajudando a melhorar a rotina dos profissionais no campo. Mas, Diego, mostra pra gente agora como é que funciona na prática. Eu quero ver. Turma, agora nós vamos falar sobre como a tecnologia funciona no nosso dia a dia. Aqui nós estamos com uma plantadeira, um trator lá na frente, aonde que o trator, junto com o seu software, junto com sua antena de GPS, ela conversa com cada linha dessas aqui. Cada linha dessa tem um sensor, aonde que quando você faz as análises de solo antes, você tem um mapeamento de como que está o seu solo. Você joga no seu software lá dentro do trator e ele vai te falar aonde que ele pode aumentar o número de plantas, se for um solo mais frágil, ou diminuir. E também, se você está com uma plantadeira plantando aqui e alguma parte dela já vai passar por cima de algum lugar que já passou, os sensores delas avisa o sistema do computador dele e ele vai desligando linha a linha, seja na semente ou no adubo. Isso no dia a dia do produtor vai trazer uma economia aí de 4 a 7% nos custos dele, melhorando a lucratividade do produtor. Agora nós vamos falar um pouco desse equipamento, que é a colheitadeira. Após o produtor rural ter feito todas as suas análises de solo para saber de macro, micronutrientes, chega a hora tão esperada para todos os produtores, a hora de colher os frutos. E em tempo real, a colheitadeira consegue informar para o produtor a produtividade que ele está tendo. Assim, joga aqui na tela um mapeamento de todo o seu talhão. Com essas informações, o produtor consegue saber aonde está tendo uma rentabilidade maior ou menor e aonde ele precisa investir mais para ter uma lucratividade. Muito show. Você imaginava, Zuzu, que era desse jeito? Honestamente, muito bacana. É um mundo completamente distante aqui para nós, não é? Quando você vê assim, a gente tem uma visão, Emílio, muito atrasada do agronegócio, que o Sami sabe muito bem. Agora, você permite eu fazer uma pergunta para o Diegão? Lógico. Então, vamos lá. Diegão, esse papo aí de inteligência artificial é coisa do nosso querido Sami Dana ou já está chegando no agronegócio? É, turma, a inteligência artificial, ela está chegando, tende a crescer cada vez mais no, na agricultura. Hoje, principalmente, nós vemos no o uso nos softwares, onde ele faz a coleta de dados de todos os equipamentos e faz a correlação desses dados para o produtor, onde ele consegue ter uma tomada de decisão mais rápida e assertiva. Um exemplo que nós podemos falar é sobre o uso de drone nas lavouras. Hoje o produtor, ele consegue, através das imagens dos drones, fazer todo o mapeamento do seu talhão, sabendo as falhas de plantio, aonde tem uma infestação maior de plantas daninhas ou de pragas e também aonde tem manchas nutricionais. Isso vai fazer uma relação de dados para ele e ele consegue trazer uma lucratividade melhor nas suas decisões. Então é isso, pessoal. Espero ter ajudado vocês a entender um pouco mais sobre a tecnologia no agro, de forma simples e direta, e como ela ajuda no nosso dia a dia aqui no campo. Muito show, sensacional. Esse foi o Diego Bertuoli, precisa vir aqui ao vivo. Ele é da AproSoja Mato Grosso, conversou aqui com a gente aqui no Pânico. Muito bacana essa gravação, muito legal conhecer o mundo infinito do agronegócio. A gente precisa saber mais para não cair em qualquer papo desses que tentam descredibilizar o agronegócio. Né? Isso está aí a mostra para vocês. Antes de me despedir, eu queria agradecer aqui a Fazenda Planalto. Boa. Fazenda Planalto, muito obrigado. Nos recebeu muito bem. Um grande abraço para Jaciara, para a produtora Andina Bottom e para os funcionários, o Jonei e o Luiz. Muito obrigado a todos. É isso, você que esteve lá? É isso aí? Ah, você curtiu? Você quer saber mais? Então entra lá, esses assuntos aí, ó. Segue a AproSoja Mato Grosso nas redes sociais. Fica ligado em tudo que eles estão compartilhando e vamos acabar com essa ideia de que o agro é atrasado.
O agro é o futuro e está muito mais avançado que vários setores que a gente conhece. Entre no canal, tem o canal do YouTube deles. Boa. Aí, AproSoja Mato Grosso, e o Instagram, AproSojaMT. Muito legal. Mota, muito obrigado também, viu, Mota? Valeu, Emílio. Obrigado, pessoal. Valeu, um abração. Ó, tá aqui o livro que você me... que você falou outro dia, né? Que vendeu aí demais, que é o Verdadeiro Jesus, que é o sobre a arqueologia, não é isso, Mota? Isso, ele mostra evidências arqueológicas de que realmente existiu um homem chamado Jesus. Boa. Tá aqui, ó, do Titus Kennedy, o Verdadeiro Jesus. Tá na sua livraria ou não tem mais? Ela estava, esgotou, a gente vai conseguir mais uns para vender. Boa, bacana, obrigado aqui, esse exemplar aqui que o Mota mandou. Mais uma vez quero agradecer ao Marcel, obrigado. Boa, Marcel, boa sorte para você. Vamos lá, vai pro break então, Reginaldinho, vamos lá. Van Hatten, Van Hatten, cadê a assinatura? Conheça a Classic Pump, uma rádio só com os maiores sucessos de todos os tempos. Para escutar a Classic Pan, sintonize 76,7 no seu rádio. Você pode escutar também através do aplicativo Panflix. No carro, basta ligar o rádio e conectar seu celular pelo Bluetooth. Depois de conectado, abra o aplicativo da Panflix e selecione Classic Pan. E se quiser escutar pela Alexa, é muito fácil. Alexa, abrir Panflix. Bem-vindo a Panflix. Qual rádio deseja escutar? Classic Pan. Reproduzindo Classic Pan na Panflix. Você também pode acompanhar pelo computador, tablet ou direto pelo celular. Sintonize 76,7 no seu rádio. Baixe a Panflix na sua loja de aplicativos e tenha a Classic Pan onde você estiver. A segurança do seu patrimônio garantida. Jardim impecavelmente bem cuidado. Recepcionista com cartão de visita da empresa. A Gocil transforma a maneira de prestar serviços com tecnologia. Tudo absolutamente limpo e higienizado. O café e a água na hora certa. Excelência operacional. Treinamento específico e processos integrados. Gocil, a maneira mais segura de confiar. 3 em 1, de segunda a sexta, às 4 da tarde, na Jovem Pan News. Coloque a racionalidade para trabalhar a seu favor. O primeiro dos 5 passos da caminhada financeira que vamos apresentar neste curso tem um nome que não é em vão. Faça um pedido ao seu dinheiro. Neste curso, você também vai aprender a tomar decisões financeiras por conta própria, levando em consideração o que é mais importante. Eu vou te dar 4 dicas para você saber encarar os seus monstros financeiros. Você deve se preparar para encarar este curso como a oportunidade de conhecer um lado diferente do dinheiro para o qual a maioria das pessoas não dá atenção. Acesse newcursos.com.br e comece a fazer as pazes com as suas finanças. Muito bem, muito obrigado pela sua audiência, foi muito bacana. A Sadi meteu a manifestação hoje. Parabéns, Sadi. Hoje ela pôs, ontem não falaram a... Um beijo, Sadi. Até amanhã, gente. Tchau. Até a próxima, pessoal. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Até amanhã, terça-feira. Oi, Alexandre Correia. O ministro Pepe Vargas e seu ministério assumiram comigo o compromisso de ter 100 decretos. Ele tem um pouco mais, mas ele vai assumir um pouco menos. Por quê? Sim, ele tem um pouco mais de decreto, mas pode dar problema num e no outro. Né? Você pode estar no meio do decreto e naquele decreto dá um problema. Mas então ele assumiu 100 decretos líquidos, ou seja, 100 decretos já vendo os eventuais problemas que possam ocorrer. Mudar para melhor, com certeza, que a gente ia mudar melhor, já estava bom. Diz que ia mudar para melhor, não estava muito bom, estava meio ruim também, estava ruim. Agora parece que piorou. Um abraço e um beijo para vocês.
Terminou! Terminou! Mas já terminou? Terminou! E eles não desistem! Já terminou! Vamos acabar! Acabou mesmo. A opinião dos nossos comentaristas não reflete necessariamente a opinião do Grupo Jovem Pan de Comunicação.